festividade no ponto mais nobre do Estoril. Lazer e comodidade. Confraternização. Sofisticação. Vista privilegiada. Suíte Master. Breeze Estoril. Através dos tempos, no dia 13 de abril. Me leve sem destino. Um show recheado de grandes sucessos no palco do Arena Hall. É Dani, só penso em... Biquíni, dia 13 de abril, no Arena Hall. Ingressos à venda em simpla.com.br e na bilheteria do Arena Hall. Realização Impa Shows. Inscreva-se no vestibular do segundo semestre de Medicina da Faculdade Ciências Médicas. Aqui você conta com hospital universitário e ambulatório próprios, laboratório de habilidades e simulação realística. Inscrições até 22 de abril e prova no dia 19 de maio. Acesse vestibular.cmmg.edu.br e faça a inscrição. Ciências Médicas de Minas Gerais. Há mais de 70 anos à frente do tempo. Você ouve Rádio 98.3 FM, ZYC693, Belo Horizonte. Rede 98. Programa de conteúdo livre. 98 Esportes. Nossa, quinta-feira com trânsito bom, hein? Não tem aula na capital mineira? Salve, salve, simpatia. Você que estuda ou trabalha, tem gente que tá estudando hoje. Se bem que hoje é mais no trampo mesmo, né? Hoje tá mais na coçabinha da escola, não tá não? Bom dia pra você, bom dia senhoras e senhores, torcedoras e torcedores. Bora pra mais um dia, uma quinta-feira santa. Lava os seus pés aí, meu filho. Bora lavar o pé, pecador. É, hoje é quinta de lava-pés, hein, Judas? Abre o olho, hein? 8 horas, 4 minutos. Estamos com 98 Esportes no oferecimento de Claro. Você se conecta com o mais novo. Estrela Bet, palpitar é bom, grátis é ainda melhor. Grátis.estrelabet.com. Dê o seu palpite. E cruzeirodosulvirtual.com.br. Decole na sua carreira. Na TV, no rádio, na internet, o Quinteto Fantástico. Com Vinícius Grice, Leandro Cabido, eu, Rafael Miranda. E Tom Antônio Alio Souza. Com a produção de Rafa Silveira e Léo Lobo. Com o comando mestre de Lucas Krauts. E nós estamos numa caverna hoje. Por quê, Tom? É porque a caixa tá ligada? É? É? Deixa eu ver aí. Acho que melhorou. Eu achei o seu retorno aí. É, o meu retorno, né? Tá, meu retorno tá, ó, tá esquisitão, tá estranho, mano. Agora tá normal. Melhorou? É. Tava normal. Normal agora. Mas tava ligada a caixa? Ah, a Mari Henrique tava ligada então, né? Aqui, deixa eu te falar. Nós vamos ter um programa hoje com as notícias do Atlético, do Cruzeiro. Mas todo dia, não? Mas não é todo dia? Não acabei de falar, ó. Ué, da Cruzeiro Atlético. Então o programa dia. Hoje vai ser só Cruzeiro e Atlético. Um abraço ao Andercinho Max, que obrigado, Andercinho. O Giro na Gringa hoje não vai ter. Não vai ter, pô. Mas no fim do programa. Nicola também hoje no não. No meio do programa. E no começo do programa, um estudo sobre a média de idade dos contratados ou das contratações que o Grice trouxe no finalzinho do programa ontem, como spoiler, adoçando a vida. Já deu bom dia, né, Cabido? Ué, já, né? Tá pé da vida e comprou um macarrão cheio de caruncho, né? Caraca, velho, vou ter que trocar, passar ali no... Não, não fala não. No mercado e pronto. Mercadão, não, mercado, né? É, no mercado. Comprou um macarrão cheio de caruncho. Por que paulista fala mercado e a gente sempre falou supermercado? Você não vai pensar nisso? O paulista não fala supermercado? Não, fala, vou ali no mercado. Então, por exemplo, se o Pedro Lourenço abrir uma loja lá, vai não, chamar mercado BH? Não, lá é mercado SP, no caso. Porque, né? Não, mas porque quando a gente vai no centro, que a gente fala que vai na cidade. Você lembra? O pessoal fala, vai, vou na cidade. Mas isso é muito coisa do interior, né? Eu vou lá na cidade. Isso é muito coisa do interior. É, da galera, não sei. É galera de São João del Rei? Eu vou ter que ir ali no mercado trocar meu macarrão, porque tava cheio de bicho. Rico em proteínas. Né? Muitas proteínas. Proteína viva. E os caras queriam que eu comesse. Cozinhou tá isso novo. É isso aqui que é pior. Tá novo. Cozinhou tá novo. Que isso, gente? Mas proteína. Lotinho lá desse tamanhozinho assim, bonitinho assim, saindo assim, ó. 100 graus, 100 graus, matou. Matou? Ah, é. Não, mas o...
O mercado é bom, o mercado é bom. Ai, ai, ontem nós tivemos Campeonato Paulista, hoje teremos Campeonato Paulista. É, tudo isso para a gente resenhar. E o principal, a sua participação, né? 993169898, pode ser pela TV, canal 29 em Belo Horizonte. A sua participação vai ser visual. Vai ver, mas não opina muito, né? Você vai opinar só se entrar no WhatsApp. Mas no canal 29 em Belo Horizonte, canal 22 em Sete Lagoas e o 698 da Claro TV. Aí é TV fechada, TV a cabo. Se for no YouTube, pode assistir, pode participar e o principal, pode curtir. Não custa nada socar o dedo no dedão, né? Taca o dedo na positividade aí pra você ter uma semana pra lá de santa. youtube.com/98live. E o ZYC? 693, Rádio 98 Belo Horizonte, 98,3 MHz. A primeira rádio FM estéreo da América Latina. Viva o homeschool, trânsito maravilhoso. Viva o homeschool, vigia, varão. Oh, não, trânsito, homeschool, tá, oh, viva. O trânsito vigia, maravilhoso. Maravilhoso, não, mas você tá preocupado com o homeschool é só por causa do trânsito. Ah, mas lógico, tá, mas foi legal. Ah, hoje então, foi legal o trânsito. Viva não, Benegripe, poxa, que aí não precisa dos seus pais. Calma. Ah, eu vou falar uma coisa pra você. Homeschool, socialização. Cara, crianças menos egoístas. Seu nível de humor hoje tá baixo, velho. Tá maravilhoso. Os meninos já moram em condomínio, tudo. Os Zenzos já moram em condomínio, senhor. Os Zenzos? É. Precisa de rodízio pra escola, mas não. Vírus novos. O trânsito tá maravilhoso, hein? O trânsito tá maravilhoso. Não, tá maravilhoso, linda, você tem ideia, até hoje eu vim de carro. Não, de carro em quantos minutos, velho? Um minuto você gastou. É verdade. Boa demais. Gastei 15, 10 minutos hoje. Nossa, gente, lindo, tá? Tudo bem, Tonton? Como é que você tá, CJ? Eu tô indo aí, só na casquinha. Como é que você tá? Como é que você tá? É bom demais, bicho. Ah, eu tô frustrado. Fui lá tentar aquele sanduíche. Só na casquinha. Você nunca viu isso, não? Tô aí, só na casquinha. Facinho de quebrar, frágil, fraco. Faz sentido. Né? E você tá bom? Tô. Onde Sara Casquinha. Tá? Firme igual o prego no angu, é o outro também que firme, o povo fala isso. Você tá firme? E aí, bom? Firme? Esse é titular igual o prego do meu pai, o prego no angu. Meu pai, toda vez que você encontrar com ele, ele vai falar o prego no angu. Vai? É bom demais. E aí, pai, bom? Igual e nunca prego ninguém angu. Tentou pregar um... Mas é que... Prego no angu. Ninguém aguenta cabir das bobagens que fala. Ninguém nunca tentou. Vamos tentar fazer um dia. Por isso tiveram um macarrão estragado. Cara, amanhã, como é sexta-feira, ninguém ouve a gente. Nem Rodrigo Carlinhos ouve a gente. Não, mas amanhã tem sorteio de ingresso, hein? Ah, mas isso é no final. Aqui, vamos fazer um anguzão e tentar pregar o... Tem o angu mole e o angu duro, que o povo chama de polenta. Meu Deus. Então, na minha casa, a gente sempre fez o angu mais molinho, assim. Então como é que você vai pregar um prego lá? Opa. Mas aí, a minha avó fazia um... Mais durão, mais pedaço. Que isso, velho? Você prefere mais mole ou mais... Oh, macarrão com caroço. Sério, podia ser a estrutura de um prédio, aquele angu da minha avó, velho. Vocês estão malucos, né? Velho. É. Era durão. Argamassa da vovó. Nossa senhora. Aqui, nós vamos convidar você para participar no 993169898. 993169898. Hoje, produtor, até esquecemos de colocar no roteiro aqui, mas por culpa minha... É, pra que roteiro, né? Pra que? Vai, tamo lá, vamos pra cima. Véio. Vamos sortear um kit do pão de queijo canastra. Ah, não, você tá brincando. Glória. Cadê? Sério? Ah, mas tem que buscar na loja, quer conhecer a loja, você tá doido? Eu achei que a gente ia ter aqui um pra cada um. Ah, e aí você sabe que... Podia ter um café cada da manhã pra gente um pra cada um e também pro ouvinte. É o mínimo, né? Ô, Gil, estamos falando ao vivo da Rede 98, neste exato momento, falando e fazendo a propaganda do seu pão de queijo. O kit que será sorteado aqui hoje no 98 Sports. Você disse o que, Cabido? Que eu quero um também pra gente, né? Um pra cada um. E aí a gente vai sortear o sexto para a audiência, tá? Olha, e o produtor também. Não, então o sétimo, seria o sétimo, né? O produtor não tá merecendo. Tá não, né? Não. Enfim, ó, a loja que fica no bairro Padre Eustáquio, na rua Coronel José Benjamin 704, amanhã, obviamente, não abre, mas hoje de portas abertas. Gente, e esse kit é maravilhoso. Uma bolsa térmica com 4 quilos de pão de queijo. Que? 4 quilos de pão de queijo. Isso aí dá pra uns 3 dias. Ué, você vai passar sexta-feira da paixão, que não pode comer carne, sábado de aleluia e domingo de páscoa. Duvido. Só Bartolomeu não sabe brincar, não. Não, duvido. E tem pão de queijo com tudo, tá? Duvido. Ó, duvido. Feito merchan, hein, Gil? Pelo amor de Deus. Duvido. Manda pra nós aí. Mas você pode participar no 993169898 e como um bom mineiro que é, assim como meu amigo Fred Moza, que tá ouvindo, a gente indo pro trampo, um beijo pra você, Fredão. O Fred que é mineiro,
Você manda mensagem no 99316-9898 falando: quero um pão de queijo. E pão de queijo tem que ser o Canastra, que é bom. É maravilhoso. Diria o Everton: é bom mesmo. Porque bom não é bom. Bom que é bom. O Vinícius Gris vai trazer informações do estudo que ele trouxe no finalzinho do programa ontem. Se você perdeu o finalzinho do programa, nós vamos te situar. Fique tranquilo. Antes, é um recado muito rápido da Deixa Que Eu Procuro para você que está procurando peças, serviços automotivos, para você que está procurando acessório, tudo para o seu carro, para a sua moto, para o seu caminhão. Você encontra neste site que está na tela, que é o deixaqueuprocuro.com.br, neste QR Code, que também está na tela. Mas se você está no rádio, que não tem QR Code e você não vê a tela, é o deixaqueuprocuro.com.br ou deixaqueuprocuro buscas, aplicativo que vai te salvar. Alô, motoristas de aplicativos, hein? Eu tô ligado que vocês precisam de peças, serviços e acessórios. Guarda isso aí. Deixa Que Eu Procuro pra você. Me fala do estudo aí, Grissola, que ontem. Não consigo não, CJ. É? A internet aqui tá um pouquinho complicada hoje, né? Você não tinha separado, não? Hã? Tá no roteiro aqui, ó. Ontem foi divulgado um estudo pelo CIES sobre a média da idade das contratações. Mas tá separado aqui o site, mas olha só o que tá acontecendo. Nossa! É difícil. É isso, gente. Por hoje é só. Eu falei que era só Cruzeiro Atlético hoje, você acreditou em mim? Obrigado, o programa foi maravilhoso. Até queria te ajudar, mas tá meio difícil te ajudar. Ah, vocês viram futebol ontem ou não? Vocês ficaram mais na coceba mesmo? Hoje eu tomei um Bragantino igual o Santos tomou ontem. Ontem teve o Campeonato Paulista, Santos e Bragantino, né? Foi um jogo bom, né, cara? Foi. 3-1 pro Santástico. E o... Eu confesso que me surpreendeu. Ué. Porque eu achei meio largo. O Santos tava jogando bem, só. Eu ontem no Estrela Bet falei... O Santos tava jogando bem, cara. Lá no FDP eu disse, ó, temos um ambos marcam, que é uma boa aposta, acertei. Mas eu falei, se for apostar na vitória, aposto na vitória do Braga. Me lasquei. Aí sim, me lasquei. Eu assisti boa parte desse jogo. O Santos começou muito bem, 10, 12, 15 minutos, muito bem. Depois o Red Bull tomou conta do jogo. Então o Santos fez um gol no inicinho. Sim. A gente falou do Joaquim aqui ontem, o Gris falou do Joaquim. Que atropelo, hein, bicho? Manteve a tranquilidade ali, né, no 1-0. O escanteio, o Joaquim atropelou. Aquele gol assim, o cara passa por cima. E aí o Bragantino cresceu no jogo, jogando bem. E o Santos vai e mete um gol no finalzinho do primeiro tempo. E aí deu uma matada, eu acho. É, mas aí quando o Bragantino volta e faz um gol no início do segundo tempo, abre o jogo de novo. Mas o Santos, 5 minutos depois... Faz 3-1, ali acaba o jogo, do 3-1. Nicola falou do Joaquim, né? Falou ontem do Joaquim, da possibilidade, porque isso... Do interesse do Atlético. Zagueiro muito forte fisicamente, muito forte. E o Santos tem jogado diferente do que é o estilo do... Carilli. Tem jogado pressionando, tentando jogar a marcação alta em alguns momentos, recuou em outros. Mas o Carilli não jogou enganado. É do Carilli, né, viu, o Santos jogar. É do carinho. Isso. Mas no Japão, ele já tava mudando um pouco. Ele variou mais o jeito dele de jogar. Eu achei interessante o jogo do Santos. Mas o Bragantino jogou bem, mesmo perdendo de 3-1. O Bragantino fez um bom jogo. E hoje tem Foi eliminado. Tchau. Um abraço. Já foi eliminado? Pô, o Bragantino foi. Foi. Tô falando assim, não foi presa fácil. Oito anos desde a última decisão do Santos no Campeonato Paulista. E vai ser contra o Palmeiras hoje? Vai. Indica uma reação. Assim, ainda é só o início, Série B é um campeonato duro, longo, mas o Santos vai indicando que vai sobrar, né? Que tende a sobrar. A ter uma certa tranquilidade. Juliano jogando bem, cara. Jogando bem no ano passado, dificuldade no Corinthians, jogando bem, Juliano. Encontrou alguns jogadores aí veteranos e tudo, mas montou um elenco bem forte para jogar a Série B, né? É, bem forte, bem forte. Fez um campeonato paulista muito bom, né? Foi o primeiro a se classificar na primeira fase, agora já... classificado para a final depois de 8 anos, bem forte o início do Santos. E Palmeiras bem favorito hoje. Palmeiras e Novo Horizontino valendo vaga na final, outro finalista, já que o Santos já está lá. 9:30 o jogo, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui, já está até aberto aqui. Aqui, falo para você. 9:35. Palmeiras, Estrela Bet está pagando 1.3 no Palmeiras, 9.5 no Novo Horizontino. No filho do Nelsinho, o Eduardo Batista? 9.5, exatamente. Bem favorito, gente. Bem favorito. É, Palmeiras. Então entra em Estrela Bet lá e vai se divertir, porque você aposta com responsabilidade, mais de 18 anos. Palpita na final do Mineiro também, que daqui a pouco vamos entrar neste assunto. Tem promoção do dia de estrela. Vai ter promoção hoje do dia de estrela. Tem a final do Troféu em Confidência hoje, hein? Também. Ô, produtor, o resultado é amanhã, que eu tô vendo aqui, olha...
Você vai torcer pro Galão na faixa direto da Arena MRV por conta da Estrela Bet. É a promoção Dia de Estrela. Meu Deus. Corra para 98live.com.br, clique em Caça as Estrelas e participe. Então não vai ser aqui no programa, vou repetir para você. Ó, promoção de Dia de Estrela. Hoje a promoção é aqui de presente é do Pão de Queijo. Mas lá no site... Pão de queijo. 98live.com.br, 98live.com.br, você vai acessar, clicar em Caça as Estrelas e participar, que você pode ir na faixa por conta da Estrela Bet, que jogou, brilhou. Ô, Grissola, fala aí. Agora abriu, vamos lá. Abriu. É mais um estudo aqui do Observatório do Futebol. Tem feito estudos bem legais a respeito dos clubes aí. Tá até na tela para quem estiver acompanhando no YouTube ou na TV. Eles avaliaram quase 800 clubes. São as 48 maiores ligas do futebol mundial. Eles analisaram as últimas 10 janelas de transferências, ou seja, os últimos 5 anos, todos os jogadores que foram contratados para o time principal. Eles não consideraram jogadores que foram contratados para as categorias de base. E aí fizeram a média de idade desses jogadores, né? E aí a gente percebe primeiro a estratégia claríssima no mercado do grupo Red Bull, né? O Red Bull Salzburgo é o primeiro, é o time que contrata os jogadores mais jovens, média de 20,93 anos, ou seja, jogadores que acabaram de sair do sub-20. E o Red Bull Bragantino é o segundo colocado na lista com 21,72. Aí a gente tem ali ainda, entre os 10 primeiros, né, o Atlético de Bilbao da Espanha, o NK Bravo, deve ser Eslovênia. É, Eslovênia. O Bravo é da Eslovênia. O Shakhtar Donetsk da Ucrânia, o Genk da Bélgica, o Elfsborg da Suécia, o Bruges da Bélgica. Cerco Bruges, que a gente está mais acostumado. O Rosenborg... Ruzomberok da Eslováquia e o Dinamo de Kiev da Ucrânia são os 10 primeiros colocados. Aí chama a atenção que nos primeiros 50 clubes que contratam jogadores mais jovens, o Bragantino é o único brasileiro. E é também o único brasileiro com idade inferior a menos de 24 anos, que é uma idade alta aí, se a gente for pegar a média do time de contratados. Entre os clubes brasileiros, o Cruzeiro é o 7º colocado, média de 25,89 anos os jogadores contratados nas últimas 10 janelas. E o Atlético é o 11º, com média de 26,76 anos os jogadores contratados aí nas últimas 5 janelas. Um reflexo, de certa forma, da mudança de perfil do Atlético nos últimos anos em relação às contratações, né? De contratar jogador mais pronto e jogadores menos jovens. Até tem alguns indícios disso, que isso tende a mudar agora. Nessa temporada, a gente, apesar de ter o Scarpa mais veterano, o Atlético foi buscar jogadores mais jovens. Será que Palacios, o próprio Rob já estão nessa lista? Provavelmente não, né? Acredito que não. Porque baixariam essa média. Não, já tem sinais evidentes de que o Atlético vai mudar o perfil? Vai mudar sua estratégia. Mas até mesmo o Atlético contratando jogadores, entre aspas, mais rodados, com alguma experiência, são jovens valores. O Paulinho e o Pedrinho se encaixam nisso também, Tem alguns mais jovens, né? Sim. E aí chama atenção o Fluminense, que é com a maior média de idade aqui, com 28,47 anos em média dos jogadores contratados. O Fluminense levou vários jogadores veteranos lá nos últimos anos, né? Mas assim, me chamou muito a atenção nesse estudo o fato dos clubes brasileiros, que na teoria deveriam contratar jogadores mais jovens para revender, principalmente para a Europa e tudo mais, pensar nisso, ainda estarem longe de pensar nisso, né? O Bragantino é uma exceção. Grande exceção. Mas talvez seja porque tem um mercado ou uma empresa com maior penetração na Europa, ou você acha que não tem nada a ver? Justamente com essa visão. É a estratégia da empresa. É, né? Estratégia da empresa. Pelo Red Bull Salzburgo, o outro clube do grupo, que é o Leipzig. Red Bull Leipzig. Tem mais outro, né? Lugar o Leipzig? O Leipzig tem média de 24 anos, se eu não me engano, mas é um clube que está disputando Champions League e tudo mais, teve que mudar um pouco o perfil de investimento, que já foi também de contratar jogadores bem jovens, né? E é maior que esses também, né? Disputa com as ligas mais importantes. Disputa a Champions League, a Bundesliga, né? Eu não sei se é tão maior assim. É o maior do grupo. É o maior de investimento, né? Tem o Red Bull também. New York também, né? Estados Unidos. Que eu acho que a média deles é maior um pouco em relação aos outros três. Deixa eu ver o dos Estados Unidos aqui se tem. Porque eles acabaram de contratar, por exemplo, o Forsberg, que estava no futebol alemão. É porque eu não sei se a... No caso do Bragantino específico, mais perto da gente, eu acho que tem muito da pressão também. É um time que nunca brigou para ser campeão da Série A do Brasileiro.
Quando você pega o Bragantino historicamente e coloca ele em sexto lugar no brasileiro, em quinto, em oitavo. É um baita avanço. É um baita. É, exatamente, é uma baita evolução. Imagina você comprar o Flamengo, o Palmeiras, o Atlético, o Cruzeiro e tá sempre brigando ali em décimo, em oitavo, em nono. É, talvez teria uma pressão muito maior. Não, você tem razão no que você disse, porque o torcedor lá de Bragança Paulista, o torcedor apaixonado pelo Bragantino lá na cidade, outrora disputava segunda divisão de Campeonato Paulista, terceira divisão de Campeonato Brasileiro, segunda divisão de Campeonato Brasileiro, e vê essa mudança de patamar, sempre brigando para competições internacionais e chegando até uma final do Sul-Americano. Aí você tem mais tranquilidade para fazer esse trabalho que eles fazem. Pressão, né? Você não tem muita pressão de trazer um Scarpa, de trazer um Matheus Pereira, de trazer uns caras caros, um pouco mais velho, que te dão resultados desportivos mais rápidos. E o Red Bull Salzburgo é onde está... Não é em Salzburgo que fica a empresa da Red Bull, mas... Tinha necessidade de ter um time austríaco nessa reformulação e o Red Bull... Salzburgo, inclusive, ele é campeão de sempre, quase sempre na Áustria. E tá, né? Na Champions League. E tá na Champions League sempre também. Eu joguei contra o Salzburgo numa Liga Europa. Muito, time muito organizado. Com um padrão de jogo. Mas já time... era Red Bull, não, né? Já era Red Bull. Já. É, foi muito o primeiro bom. A virar. É, muito bom. Time muito bom. Bom estudo, bons números. Isso indica alguma coisa na Será sua opinião? Será que o Max Verstappen tá lá? Por quê? Ele é muito jovem? Ele é Red Bull e é jovem, né? Quantos anos nós estamos falando? Ele tá com 24? Já 28, tá velho, né? Pra nós. Já. Quanto? Tá velho. 28? O Max? Verstappen? Não, já tá mais velho. Já tá. 28? Pô. Já tá mais velho? 24 é mais velho que 28, cara? Não, calma. Verstappen. O filho. Verstappen tem 25. Verstappen, 26 anos. 26. Ele é jovem, então, já não dá pra mais. Mas ele foi campeão mundial com 23. É. Imagina ele na ponta direita, rápido, hein, velho? Né? Rapidinho, é. Velho, muito veloz. Mas só precisa lembrar quem corre o carro, né? Nossa senhora, quem corre o carro? Explica isso pro colega dele, velho. Toda essa resenha pro Pérez. É verdade. Carro e rapidez, né, CJ? Rapidez é aonde, Tonton? É o mapa do carro. Agora você mandou bem demais, Tonton. 60 minutos, Tonton. Gente, só na mapa do carro. Lá você vende o seu carro em 60 minutos, mesmo que ele esteja financiado ou com débitos. Na mapa do carro, você recebe sempre a melhor oferta e o pagamento é feito à vista. Não tem enrolação não, viu? Total comodidade e segurança, zero dor de cabeça. Eles cuidam de toda a burocracia. Ligue 991798000 ou acesse mapadocarro.com. 991798000 ou acesse agora mesmo mapadocarro.com. 60 minutos cronometra aí, ó, só na mapa do carro. É, o meu amigo, lá quem corre é o carro, né, Doutor? É o carro. Aqui um amigo meu, Gabriel, mandou pra você, Gris. Ó, esse estudo aí não coloca um Palmeiras, Flamengo e Fluminense porque eles não contratam, eles revelam. O Iguinho falou aqui no nosso grupo também, do Fluminense. O Gabriel falou aqui, ó. O Fluminense revela muito. O Palmeiras é o segundo time brasileiro que contrata os jogadores mais jovens. É mesmo? Depois do Bragantino? Depois do Bragantino é o Palmeiras. Olha, mas isso é estranho. Não, e se colocasse base, o Palmeiras ia ser o primeiro. O Palmeiras compra jogador de 18 anos. Sem estar no profissional. Isso, mesmo sem colocar, ele está entre os primeiros. O Palmeiras investe no jogador quase pronto algumas vezes. Exato, e investe grana alta, né? Palmeiras, a média do Palmeiras é 24,39. Quem fazia muito isso, perdão, e que nos deixou recentemente era Júnior Chaves. Só para contar os brasileiros aqui, ó, Bragantino, Palmeiras, Atlético Paranaense, Corinthians, Atlético Goianiense, Bahia, Cruzeiro, Botafogo, Inter, Flamengo e Atlético. São os 11 primeiros. Ah, o Júnior Chaves acreditava nessa política de trazer, principalmente foi o que eu acompanhei mais de perto aqui no Atlético, não falo pelas outras equipes, mas aqui ele trazia... É, jogadores mais prontos, final, último ano de base, jogadores que já estavam prontos. O Palmeiras inflacionou esse mercado, né? O Palmeiras inflacionou o mercado de base no Brasil. Estratégia não está errado, não. A estratégia dele é exatamente essa, mas inflacionou. E a nossa estratégia é ir para o intervalo, lembrando que você pode participar no 993169898, valendo um kit do pão de queijo Canastra, que são 4 quilos de pão de queijo, uma bolsa térmica, tudo isso para você assar. Ei, meu Deus, vai precisar até de um hipoglose no seu air fryer, no seu fogão. Nós vamos pro rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta com o quê mesmo? 98 Esportes. Rede 98.
negócio agora é carro. Olá, no... Olá, pessoal. Neste sábado, a gente tem mais um encontro marcado às 11 horas da manhã. A gente recebe Luísa Santiago, proprietária da Calapa Chocolates Sensoriais, para a gente falar de Páscoa e chocolate. E tem receitinha maravilhosa da nossa fada Mariana Correia. Não perde, não. Neste sábado, aqui na Rede 98. Oferecimento... Gasmig. Gasmig é gás natural canalizado. Mais prático, mais seguro, mais sustentável. Gastronomia Senac. De cursos rápidos a MBA. Tudo para a sua carreira culinária decolar. E Krug Beer, a primeira cervejaria dos mineiros. Exclusividade no ponto mais nobre do Estoril. Lazer e comodidade. Confraternização, sofisticação, vista privilegiada, Suite Master, Breeze Estoril. Agende sua visita ao decorado, Avenida Barão Homem de Melo, 2278 Estoril. Existem três coisas que não têm fim: a zoeira, dias sem perder, são difíceis de se crer. Galo perdeu perto da praia. A polêmica. Teria um aproveitamento melhor que o Luiz Felipe Scolari. É mesmo, Iguinho? Para Cruzeiro voltar a vencer em Belo Horizonte, que a coisa tá feia. A paixão pelo seu time do coração. Galo! E você curte todas elas lá no Instagram. Arroba Cruzeiro na Rede 98 e arroba Galo na Rede 98. Notícias, bastidores, entrevistas exclusivas e promoções imperdíveis. Porque você precisa torcer e se divertir. Olá, eu sou a Mel Lisboa e você está assistindo a TV 98. Automaia Veículos foi eleita a melhor loja de seminovos do Brasil. Lá é garantido, não perca tempo. Você ainda vai ficar rodando por aí? Vem pra Automaia, compramos seu carro pela melhor proposta e o pagamento é na hora. Se você procura um carro para comprar, a Automaia possui um estoque super selecionado e condições especiais para financiamento. Automaia Veículos, eleita número 1 do Brasil. Viva uma experiência única em BH. Festival Só Amor. Amor, música e arte e momentos inesquecíveis no alto da montanha, na Faculdade Milton Campos. Shows com as bandas Maneva, Armandinho, Big Up e muito mais. Festival Só Amor. É sábado, dia 27 de abril. Garanta seu ingresso pelo Simpla. Apoio Faculdade Milton Campos. Promoção Rede 98. Imagina uma loja com tudo para o seu veículo. Freios, lubrificantes, amortecedores, pneus e qualquer peça original para o seu carro, nacional ou importado. Então, partiu Auto Beats! Em BH, Contagem, Sete Lagoas, Lagoa Santa e Itaúna. Auto Beats, a peça certa para o seu carro. Você ouve Rádio 98.3 FM, ZYC 693, Belo Horizonte. Esportes. Eu esqueci que a galera tava ali. Desliga o microfone do Gris, Sola. Nossa, agora, atenção, beleza. Nada. Nossa. Gente, tudo bom pra você que chega agora? 8h30, hein? Ah, meu, tá, ó. Participa aí no 993169898, fazendo aquele, gravando aquele áudio, aquela mensagem, mandando tudo que você quiser, nudes, pix. Mas, olha aqui, o Winter. Que belo nome, hein? Winter. Deve ter irmão do Summer. Ah, ele mandou umas mensagens. O Winter Rocha, ele falou aqui, ó. São os quatro irmãos. Né? O Winter, Summer... Autumn... Spring. Spring. Ele não podia nem estar mandando mensagem, né? Porque foi eliminado essa semana, né? Agora o Autumn. Ah, não, é boa, boa, boa. O Inter, ele falou assim, vocês podiam fazer o bolão vaziano Super Trunfo hoje? Amanhã é feriado, não dá pra acompanhar o programa, bem que você fala. Não, aqui, ninguém assiste amanhã, ninguém, gente, fala aí. O cara entra no YouTube depois e assiste. É, boa. Mas aí o que eu respondi pra ele?
Vai ser tudo amanhã mesmo. Vai, o Inter. Não, bolão vai ter que ser hoje, porque tem final do Troféu Confidência. Bolão, não. Tem final do Troféu Confidência hoje. Não, mas só o bolão do Troféu Confidência. Amanhã que já fazer o final. Não, faz o Javier, né, Cabido? Você quer segurar audiência amanhã ou você não quer? Um resultado do bolão fazendo segura audiência? Você não tem noção do seu poder, não. Você não tem noção do seu poder. Não é um resultado, é o resultado. Ah, então já pode. Final clássico é o resultado. Tá, então... A gente faz sempre um dia antes. Aí agora vocês... Querem fazer dois dias antes da final, velho. Eu acho que vale segurar um jogo Então a gente faz o hoje e amanhã. É, a aposta hoje. Exatamente. Tá bom, aqui é democracia. Não, vocês, vocês podem votar, eu e o Cabidão votamos. Você vota em quem, ô Tonton? Votar em quem, o quê? Cuidado, essa pergunta pode causar muitos impactos. Faz agora, né? Não, faz hoje o bolão vaziano ou faz um hoje e um amanhã? Faz um hoje ou amanhã. Ah, já ganhou já. União minha do Gris, assim. E eu faria tudo hoje, já perdi já. Ó. Mas eu. E você? Acabar de uma vez. Quem manda é nossa, Jota. Olha aí. O seu âncora do programa. Eu sou o cara que controla os palpites aqui. Seu subanco. Pois eu sou o cara que anota os palpites. Se vocês não quiserem palpitar hoje, a gente palpita pra eles, irmão. É uma ditadura que a gente pode. Eu vou te chamar de. Esse negócio de votinho aqui não tem conversa, não. Votinho. Eu vou te chamar de Xande, tá? Ai, chamar aqui, mas. Harmonia do samba. Harmonia do samba. Vamos chamar o Iguinho, que é a harmonia do quê? A harmonia do galo, o mandante do clássico, trazendo as notícias do Clube Atlético Mineiro, aniversariante da semana. Alô! Será que o Iguinho hoje vem com alguma camisa de corrida? Claro, hoje, claro. Ele tá fazendo as propagandas subliminares. Seca rápido. Né? Seca rápido, o cara lava antes de gravar o boletim. Corre, só. Ele grava pra fazer propaganda pra empresa. Se liga aí, ó. Bom dia, Iguinho! Opa! Fala, CJ, muito bom dia pra você, bom dia pra quem tá com a gente aqui no 98 Esportes. Bora lá falar do Galo, né, que segue nesta manhã a preparação para o confronto de sábado, 4h30 da tarde, contra o Cruzeiro na Arena MRV. Lembrando, hein? Vai ter jornada esportiva estendida a partir das 3h da tarde, ao vivo aqui na Rede 98, direto da Casa do Galo. Bom, ontem foi o dia da gente conhecer um pouquinho mais o Gabriel Milito. Teve a apresentação dele na Arena MRV, uma entrevista coletiva até bastante demorada, bem legal o que disse o Gabriel Milito. A gente vai trazer, repercutir um pouco mais, mas algumas coisas me chamaram a atenção e eu gostaria de destacar, tá? Primeiro, ele repetiu várias vezes a palavra paixão, passion, na verdade, porque ele disse que o time dele tem que ter esse tesão, tem que ter essa vontade de jogar bola, tem que ter esse amor pelo futebol, esse amor pela vitória, e várias vezes ele repetiu isso. Chegou a falar, inclusive, que ele perdoa uma derrota, mas que não perdoa um jogador que não deixa o seu 100% em campo. Ou seja, tem muito preguiçoso no time do Galo aí, que vai ter que tomar várias duras do técnico Gabriel Milito também, tá? Outra coisa que me chamou a atenção foi quando ele foi questionado a respeito da formação tática, porque tem muito pipipi, popopô, gosta de três zagueiros, precisa de contratar zagueiro, pipipi, popopô. Ele falou, não tem nada disso. Eu gosto da formação com três zagueiros, mas eu posso jogar com dois zagueiros em determinado momento, independentemente de isso não afetar a forma como o meu time joga. Então, vamos ter algumas variações, imagino, com o Gabriel Milito em campo. O torcedor vai, eu sei lá, senti firmeza, senti que o que o Milito pensa de futebol, que aliás foi a pergunta que eu fiz para ele, bate muito com o que o torcedor atleticano pensa. Parece até que ele estudou um pouco a torcida do Atlético antes de dar essa entrevista coletiva, né? Foi bem legal. Sobre Vargas, ele disse que o Vargas segue no elenco, então é um jogador que, sim, se ele merecer, vai jogar, que com ele jogam os melhores. E disse, aí vem, hein, sobre reforços. Ele falou, ó, quando o Atlético me apresentou o projeto esportivo dele, tava ali, ó, o elenco, e é esse elenco que me fez vir para cá. A qualidade desse elenco foi que me trouxe para cá, porque eu acredito que com esses jogadores eu vou conseguir fazer um baita de um trabalho. E aí, ou seja, reforço só mesmo se pintar aquele negócio de ocasião, como foi com o garoto Robert, né, que inclusive já chegou, já foi oficialmente apresentado, oficialmente anunciado, ainda a gente não teve esse papo com o Robert,
mas que até outro dia estava jogando o Futset lá na Bahia, agora está aí, ó, com a camisa do maior do estado de Minas Gerais, um dos maiores clubes do Brasil. Sobre ingressos, hein, a expectativa é mesmo quebrar o recorde de público da Arena MRV. Poucos ingressos ainda, muito, mas muito pouco, disponível no site ingressos.arenamrv.com.br. Torcedor que quer ir comprando ingresso oficialmente pelo site, tem que ir lá dar sempre um F5 o dia inteiro no site, porque tem aqueles ingressos de retorno, ingressos de patrocinadores que de repente não usam, devolvem para a diretoria e voltam para a venda, enfim. Tem que ficar de olho nestas situações. Amanhã, o último treino antes desse confronto, e aí a gente tenta desvendar um pouquinho sobre o provável Galo que vai a campo no sábado. Beleza, CJ? Um abraço pra todo mundo. Amanhã, então, tô de volta. Até lá. Valeu, valeu, Iguinho. Iguinho elogiando o Milito aí, hein? Ah, o Milito deu uma boa entrevista coletiva. Ontem no FTP. O que atrapalha futebol é o jogo. É, isso aí. Antes o de Salu... jogar, todo mundo é maravilhoso. O Salu, todo mundo o Salu é bom. Fala o isso aí. O discurso é bom demais. Que atrapalha o futebol é que tem jogo. Ontem um torcedor falou, cara, gostei do Milito, CJ, gostei do Milito, palavras boas. Eu falei, é porque antes da bola rolar, depois que a rola que complica um pouco, porque podemos ter derrota, né? A bola não rola, gente? Ah, sim. Depois que a bola rolar, depois que rolar, a bola rolar, isso aí acontece, né? É, a bola rola no gramado, você vai ver que não era tão mesmo. Mas paciência. Eu acho bom como o torcedor precisa de muito pouco pra se apegar, mas sabe? É paixão, assim, pra... Não, eu sei que é. Paixão cega. É engraçado isso, assim, né? Eu não confesso que eu não vi a coletiva, peguei alguns trechos em rede social, principalmente do pessoal comentando, né? E aí eu vi um monte de gente empolgatona, porque o Milito falou que o clássico é pra ganhar e tudo mais, não sei o quê. Sabe assim? Será que o Filipão não achava que era pra perder? Sabe? Será que os caras do outro lado também não pensam? Será que todo mundo não acha que é um jogo que você precisa ganhar e tudo mais? Mas o torcedor, ele. Principalmente nos momentos mais difíceis, assim, ruins, né? O Atlético não vive um momento tão bom. Em nenhum momento, acho que nem dá pra chamar de crise que o Atlético tá vivendo, né? Apesar da troca de treinador. É finalista do único campeonato que ele tá disputando até agora, com boas condições de disputar o título e ser campeão. Mas como torcedor, se apega a qualquer coisinha ali pra se agarrar, pra aumentar de novo a esperança e tudo mais. Mas é principalmente, pode falar daqui a não, pouco, pode ir. É principalmente pelas duas derrotas na Arena MRV. Isso pega muito o torcedor. Pega, acho que talvez claro o Milito nem esteja sabendo disso. Não, então para te falar que o torcedor do Atlético, que se perdeu o título mineiro, mas com uma vitória na Arena MRV, dá uma aliviada, né? Ganhamos de 1-0 e perdemos de 1-0, mas beleza. É, essa paixão é normal, o torcedor vai se apegar e aquilo que interessa, né? Mas a gente criticou tanto entrevistas aqui, a gente tem criticado coletivas ruins. E eu acho que vale o elogio. Vale. Claro que não quer dizer pouquíssima coisa mesmo até a bola rolar, mas a entrevista dele foi muito boa, eu acho. Quer dizer que vai dar certo? Não, mas eu acho que é o primeiro passo. E assim, o que eu destaquei... Não, tô rindo que se o produtor pode ligar pro Antonelli, às vezes, se quiser falar muito. Eles estão batendo um papo aqui. Estão batendo um papo no nosso ouvido aqui, de 2h30. Vai. Mas o que me chamou a atenção é a seguinte frase dele, que a gente já tinha debatido isso aqui na semana, e que é o seguinte: o sistema tático é importante, mas o mais importante é o estilo, a ideia de jogo, de protagonizar, de jogar com o coração na mão. Os jogadores sabem disso, eles sabem, aí o Iguinho já tinha falado isso, os jogadores sabem disso, eles sabem que os erros acontecem, estou disposto a perdoar o erro, não estou disposto quem não jogue com 100%. Cara, eu acho essa frase dele muito legal. É um, assim, tomara que ele cumpra, né? Ele vai estimular os jogadores a jogar, a protagonizar, e o jogador vai errar. Quem tem a bola tem mais chance de errar passe. Então, Rafa, entra a imprensa e a torcida com aquela palavrinha que a gente sempre fala aqui da paciência. Errou porque tentou. Claro. Errou porque não saiu da ideia e manteve a ideia... A convicção. A convicção do que o treinador pediu. Exato. Porque o erro faz parte do futebol e do humano. Porque provavelmente o Atlético vai voltar a jogar com o Everson, por exemplo. É. Uma hora ou outra... Vai entregar a paçoca ele ali. Vai entregar uma paçoca. É. Não tem jeito. Não tem jeito. Aí vai... pegar um erro pode 10 acertos. O goleiro da Espanha Perfeito. Entregou uma paçoquinha lá pro Rodrigo. Mas é um time que todo mundo acha lindo jogando. E que jogou muito bem contra o Brasil. E vai acontecer. Vai acontecer. E ele tá disposto... Ele não tá disposto a perdoar o cara que não correr. O cara que não cumprir o que foi combinado. Então, assim, achei a entrevista dele, de forma geral, muito boa e destaquei essa frase dele, que era mais ou menos o que a gente já imaginava que ele
que era o perfil dele, né? Nós vamos trazer o que o Milito disse, o Iguinho até falou sobre algumas passagens, mas vamos ouvir na voz do Milito, o Vitor também, o diretor de futebol do Atlético, que fez as negociações, mas a gente quer te ouvir. Ouvir. É, e você, torcedor, no 993169898. Hoje tem um quadro muito legal que nós vamos lançar aqui no 98 Esportes, que será corriqueiramente feito ou semanalmente feito aqui. É o X198 Esportes. Nós vamos fazer uma brincadeira diferente. Vamos separar sempre dois personagens, um de cada time, obviamente. Neste caso, dois personagens do Clássico, um do Atlético e um do Cruzeiro. E nós vamos ter que escolher um ou outro para aquele questionamento e no final definimos o vencedor. É um X1. Você vai participar desse duelo também, hein? X1 hoje, sabe qual entre quem? Hulk Matheus Pereira. Meu Deus! Não saia daí, porque daqui a pouco a gente volta. É a conta da gente dar uma economizada na energia, porque a AXS está aí para economizar. E aí, Tonton, eu te pergunto. Tá cansado de pagar a conta de luz, cara? Ô, CJ, quem não tá, CJ? E aí que entra a AXS Energia, a solução para esse problemão. Com a AXS Energia, você usa energia solar sem precisar instalar nenhum equipamento, aqueles painéis, placas, você economiza e ainda ajuda o meio ambiente. Olha que legal, ó. Você quer saber como é que faz a adesão? Simples. É, não tem nenhuma taxa de adesão, é simples, é econômico e sustentável. É só acessar axsenergia.com.br. AXS, uma forma inteligente de consumir energia, CJ. Boa, não tem taxa de adesão, AXS Energia. Vamos para um rápido intervalo. Na volta, tem Cruzeiro, vamos voltar nesse assunto Atlético. Tem o Nicola, tem o Andercinho Marques, tudo isso aqui no seu 98 Esportes. Rede 98. Se você quer... Agora você já sabe, os Players 98 estão de volta aqui na Rede 98. Todo sábado, de 10 às 11 da manhã, né, camarão? É isso aí, Gilberto, com muita notícia de tecnologia, gameplay, filmes, séries, aquele papo nerd. E mais o que, meu amigo Tungueiro? Tem entrevista também todos os sábados a partir das 10 da manhã aqui na Rede 98. Imperdível, hein? Vem jogar com a gente! Associação Mineira. Um convite para aquele chope com os amigos, tempo de marcar aquele happy hour especial. E se você quer o lugar mais incrível de BH, a reabilitação e inclusão social de crianças e adolescentes com deficiência física e em vulnerabilidade social, um tratamento de excelência oferecido totalmente de graça. Para manter o seu legado de reabilitar e transformar vidas, a AMR precisa do seu apoio. Acesse nosso site www.amr.org.br no link Quero Ajudar ou ligue para 31 3304 1317 e saiba como fazer a sua doação. Seja um presente para a AMR e garanta um futuro de oportunidades para centenas de crianças e adolescentes. Tem uma coisa que a vida me ensinou ao longo dos meus 44 anos, é que eu tenho escolha. Eu sempre escolhi seguir em frente. Tem uma mensagem que eu posso deixar para vocês nesse dia especial, é sigam o seu coração. Tem uma frase que me norteia para sempre. Se eu não tivesse medo, onde eu estaria? Isso vale para tudo na minha vida. Eu saí de casa muito cedo, eu trabalho muito cedo, eu sou divorciada, eu enfrentei assédio, eu tenho medo todos os dias. Mas eu me pergunto todos os dias. Precisou de carro? Apenas a... O Sicoobi Nossa Coop já é tradição em BH e região. Um portfólio completo de soluções financeiras para você ou sua empresa. Consórcios, seguros, crédito consignado, cartões de crédito, investimentos, cobrança bancária, seguro empresarial, linha especial para o agronegócio, além das vantagens exclusivas do cooperativismo, atendimento mais próximo, divisão de sobras e muito mais. Abra sua conta e seja nosso associado. sicoobnossacoop.com.br. Mapa do carro.
Com a Claro, você se conecta mais com o que ama. E com Wi-Fi mais estável e Globoplay incluso, você se conecta ainda mais na casa toda para curtir filmes, novelas, shows, jogos, redes sociais e muito mais. Então aproveite essa oferta. Fibra mais 500 mega com dois extensores, Wi-Fi Mesh e ainda Globoplay incluso por apenas R$ 119,90 por mês. Assinando no Multicom Móvel. Ligue para 0800 720 1234, vá a uma loja ou acesse claro.com.br. Claro, você merece o novo. Consulte condições de aquisição. PUC Minas, processo seletivo simplificado 2024. Garanta já sua vaga para o segundo semestre. PUC Minas e a hora. 98:14 para as 9. Biquíni chega a Belo Horizonte com a turnê Através dos Tempos no dia 13 de abril. Me leve sem destino. Um show recheado de grandes sucessos no palco do Arena Hall. Biquíni, dia 13 de abril no Arena Hall. Ingressos à venda em simpla.com.br e na bilheteria do Arena Hall. Realização Impa Shows. Você ouve Rádio 98,3 FM, ZYC 693, Belo Horizonte. Rede 98 Esportes. O nome do programa é esse e nós já estamos de volta. O Rafael Silveira já com as notícias do Cruzeiro. Já falamos do Atlético, demos aquela pincelada inicial. Ué, o quê? O Adroaldo foi demitido? O Adroaldo está de folga. Ah, ele volta no Clássico, no sábado. É. Aliás, o Clássico que começa aqui às 3 horas da tarde. Alguns relógios marcam 15 horas, mas marca na sua cabeça, 3 horas da tarde. Entramos ao vivo, já direto da Arena MRV, com todas as informações de Atlético e Cruzeiro. Neste caso é Atlético e Cruzeiro mesmo, viu, torcedor? Não vai ficar bravo, porque o Atlético é mandante. Semana que vem é Cruzeiro e Atlético aí, porque tudo se apega. Ah, isso aí é franga. Ele tá falando o nome do Atlético primeiro. É que o Atlético é o mandante. Por isso que o Iguinho veio na frente aqui. Semana que vem, lembra que tem que ser o Adroaldo. Mas o Rafael Silveira vai chegar com as notícias do Cruzeiro. Antes, só te lembrar que tem um kit de quê, ô Cabidão, pra gente sortear aí pra galera. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Tá mais gostoso bem, né? Que um beijo. Nossa, isso tá é tudo que eu desejo, não? Não, é a sequência. É? Agora que ele foi pela primeira vez afinado na essa vida. É a sequência. Eu só conheço a parte disso é tudo é que sequência. Eu desejo. Isso é tudo não, que eu desejo. Tinha uma época que eu tava viciado nessa música. Ou é antes. Ah, sei lá. Só sei que tem um versinho que é assim. Eu acho que o Cabidão deu uma quebradinha. É? Ele errou a letra? É, eu acho que é. É uma letra tão não, difícil dessa, essa, ele errou? Essa letra tem. Essa parte da música tem. Tem, então, não sei tá se é antes ou sei se é depois. É o pão de queijo canastra. Vem uma bolsa térmica maravilhosa com 4 quilos de pão de queijo pra você. Só que tudo pode ser harmonizado com cerveja, não pode? Ah, dá pra fazer? Dá pra fazer sim. Pãozinho de queijo recheado com pernil. Tem. E uma cervejinha, desce bem demais. E aí você que tá querendo ganhar aí o seu pão de queijo pro final de semana, pode ligar lá no WhatsApp Delivery da Confraria do Porão. Final de semana já tá batendo na porta, amanhã é feriado. Então antecipe o seu pedido lá no 983226816. 983226816, o WhatsApp Delivery da Confraria do Porão. Pede uma Summer Ale com casca de limão siciliano pra você harmonizar aí com seu pão de queijo. Aposto que vai ficar uma delícia. Então a Red Ale também combina legal, viu? Faça o seu pedido, escolhe o estilo que você mais gosta. Pode pedir na lata, na garrafa, no growler ou até mesmo no chopp. Se você for fazer um evento aí e for receber os amigos, pede um chopp lá da Confraria do Porão. 983226816, cerveja feita em Belo Horizonte, fresquinha pra você, extremamente saborosa. Tenho certeza que você vai gostar bastante. Beba com moderação. Pra variar, eu tinha razão. Primeiro é beijo. E depois é tudo que eu desejo. Ah, tudo que eu desejo agora é Rafael Silveira com as notícias do Cabuloso. Nos Notícias do Cruzeiro, alô Rafa Silveira, bom dia. Fala CJ, bom dia a todos que nos acompanham aqui no 98 Esportes nesta manhã de quinta-feira. Chegando com todas as informações do Cruzeiro, a Raposa que segue se preparando aí para essa primeira partida da final do Campeonato Mineiro no próximo sábado, às 4h30 da tarde. Lá na Arena MRV, o técnico Nico Larcamon conta com força total para esse jogo. E tem mais duas sessões de treino, a de hoje pela manhã e a de amanhã, para definir esse time titular que encara o Galo. Falando um pouquinho desse jogo ainda, a Federação Mineira de Futebol define hoje o dono do apito.
Hoje tem um sorteio lá na federação e a gente vai conhecer o árbitro e a equipe de arbitragem que irá participar desse jogo. Lembrando que o Cruzeiro pediu a arbitragem de fora nos dois jogos, mas acabou fazendo um acordo e a gente vai ter árbitros da Federação Mineira de Futebol nesse primeiro jogo e no segundo, árbitros de fora. Agora falando um pouquinho de Ronaldo Fenômeno, Ronaldo que foi homenageado ontem na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. O Ronaldo falou ali um pouquinho no seu discurso sobre a recuperação do Cruzeiro, sobre a sua identificação com o Cruzeiro. O Ronaldo que foi revelado pelo clube em 1993, né? E em 94 acabou saindo para o PSV e agora retornou como presidente da SAF do clube. Ronaldo também acompanhou ontem à tarde os treinamentos lá na Toca 2 e na Toca 1 também com os meninos da base. O Ronaldo que não deve acompanhar a partida em loco, né, esse primeiro jogo lá na Arena MRV, ele volta para São Paulo hoje. Agora, só para finalizar aqui, CJ, o Cruzeiro divulgou mais uma parcial do segundo jogo da final, né, de vendas de ingresso, no caso. São 40 mil ingressos já vendidos para esse jogo do dia 7 de abril, domingo, às 3h30 da tarde, lá no Mineirão. CJ, é isso que eu tenho de Cruzeiro. Amanhã eu volto com mais informações do Cabuloso. Rafael Silveira para o 98 Esportes. Valeu, Rafael Silveira para o 98. Hoje ele tá lá, porque vai para São João do Rei esse final de semana. Curtiu o final de semana lá. São João é bonito, né? Não, bonito é Lavra. São João do Rei é interessante. Aqui, o Ronaldo, o presida, o dono, foi homenageado pela Assembleia Legislativa aí de Minas Gerais. Não sei se vocês viram. Foi. Ele falou no... Vamos escutar um pouquinho do discurso do bonito, Ronaldo bonito aí durante discurso. A solenidade. Olha lá. Foi aqui que tive a certeza que meus sonhos eram possíveis. E daqui parti para conquistá-los. Foi do Cruzeiro que recebi a maior oportunidade da minha vida. Ir para fora, fazer história e trazer para o Brasil o que podia ser nosso. Voltei como um bom filho que a casa torna. Voltei por acreditar na volta do Cruzeiro. Voltei por ser parte da mudança do futebol brasileiro. É importante, né? Faz parte da mudança. Faz parte. Como é que o Ronaldo falou? Faz parte. Faz parte. Cara, eu não sou tão favorável a essas... Ah, cidadão honorário de não sei da onde. Ah, não. Homenagem de não por sei da... Por que que não? Porque você virou... é amargurado demais. Não, nunca ganhou, é porque cara. Virou é porque virou palhaçadinha, gente. Mas isso banalizou? Não é palhaçada não, meu irmão. Banalizou, isso. Mas, não, tudo bem. Mas quando é uma personalidade do tamanho do Ronaldo... Ah, bom. E fez um... Fazer um feito é difícil. É tipo o Silvio verificado, ter, X. Ter um negócio grande igual ele fez aqui em Belo Horizonte, a história, ele fala isso, né? A história profissional dele começou aqui, aí é legal, aí é um negócio que você, porra, eu muito acho bom, interessante, muito quando você fala muito isso, legal. Ok, tem algum interesse político em algumas figuras, tem algumas amizades e influência, pode ter banalizado. Nossa, mas tem. Um cara que vai em todo lugar no canto, leva a camisa do Cruzeiro, que é de ele Belo faz, Horizonte. Ele faz. Ele leva pro mundo, né? Ele leva metade de uma cidade, vamos dividir aí, então, entre Atlético e Cruzeiro. Ele leva o nome de Belo Horizonte, porque o Cruzeiro é daqui. Sem não, sem dúvida. Ele entregou camisa pro Alcaraz semana passada, gente. Alcaraz é o número 2 do mundo do tênis, né? É, e o cara vestiu a camisa do Cruzeiro, cara. Com os patrocinadores dele, do Cruzeiro e tal. Então isso é muito legal, cara. Isso é muito diferente. E aí é que eu acho que a grande vantagem do Cruzeiro tendo um cara do tamanho do futebol igual é o Ronaldo, né? Ele pode não fazer aportes financeiros igual a gente em alguns momentos cobra aqui, que outras SAFs fizeram, mas o nome dele colocado em associação ao Cruzeiro é um negócio extraordinário, isso não há dúvida. Vocês viram ontem a imagem do Ronaldo na Toca da Raposa 2 cumprimentando os jogadores e aí chegou na hora do mar, a imagem é muito isso, legal isso é, nós bom demais, aí, isso é bom demais não vi, não. Ele vai cumprimentando todos os jogadores, aí chega a hora do Marlon, ele pega na mão do Marlon e fala, contrato renovado, hein? Parabéns, tô sangrando até agora. Ele falou, a imagem é boa e ele fala e dá pra captar o som assim. Eu tô sangrando até agora. Aí ontem o Domênico falou uma coisa que é verdade. Quantos clubes o Ronaldo deve ter sangrado, então, na hora da renovação? Aí não foi nem sangramento, é hemorragia, né? Assassinato. Uma coisa é sangrar o Marlon, a outra é a hemorragia do Ronaldo. Agora,
Pensando um pouquinho no clássico, Rafa, você falava pelos lados atleticanos lá no começo da semana que não acreditava em três zagueiros, acreditava numa linha com quatro. Trazendo isso para o lado do Cruzeiro, o Cruzeiro faz isso com dois laterais, dois zagueiros, utilizando uma saída de três ou a presença de um, aspas, terceiro zagueiro, ou um volante ou um lateral, né? E faz. O Cruzeiro já faz isso, o torcedor já conhece. Mas não precisa ser zagueiro que eu tô falando. É, que o Marlon tem feito esse, né? O falso zagueiro. E o Atlético também pode jogar assim. Romero já fez. É, o Cruzeiro jogando assim, pensando, né? Não dá pra desassociar o Atlético nesse momento. Jogando assim, pode ser que a gente... Acho que foi você que perguntou ontem do possível encaixe. O Atlético defendendo com três zagueiros, pode existir um encaixe de um ala com o Arthur Gomes... Do outro ala do Atlético, do lado esquerdo, com o Willian. Dois atacantes, Paulinho e Hulk, dividindo para os três zagueiros. Falso três zagueiros, né? Que é Marlon, a princípio João Marcelo e Zé Ivaldo. Então pode haver sim um encaixe sobrando sempre um zagueiro, de um lado ou do outro. Então é um jogo interessante para a gente pra saber... Quando há esse encaixe, por um lado, você prevalece... O time que tem mais qualidade individual. Quando você tem um jogo de muito encaixe, sem muitos espaços, um para um, quase que o campo inteiro, que pode ser o que vai acontecer, você acaba prevalecendo o time que tem um jogador com mais qualidade que vai vencer os seus duelos. Ou o time que é mais agressivo e conseguiu roubar mais bolas. Então pode se definir em muitos duelos individuais esse clássico. Eu acho que a gente pode ver... nesse jogo, algo que vai acontecer mais vezes ao longo da temporada, mas que praticamente não aconteceu ainda esse ano no Cruzeiro, que é defender com linha de 5. Aí nós estamos falando de dois laterais, dois zagueiros e um... O Cruzeiro, o Marlon tem jogado como um... quase um falso zagueiro, isso, né? Dá pra chamar assim, porque quando tem a bola ele fica ali um pouco mais atrás, né? Quando tem a bola ele fica um pouco mais atrás, mas ele é um lateral, principalmente quando vai defender, mas dessa vez eu acho que a gente vai ver o Cruzeiro mais vezes defendendo com uma linha de 5. Contra o Tombense, Gris, mas eu quero saber esse quinto elemento. Sacrificando o Arthur Gomes. Contra o Tombense, normalmente, o que acontecia era o Cruzeiro defendendo uma linha de 5 em alguns momentos, mas com o Romero afundando. Por isso que eu perguntei. Pode acontecer com um volante afundando, mas eu acho mais possível com o Arthur Gomes fechando o lado. Peraí, o Willian, Zé Ivaldo, João Marcelo ou Neres, Marlon, e você acha que quem vem mais pela beirada é o Arthur Gomes? Eu acho que pode ser. Nossa, porque na teoria, quem tem que cumprir esse papel é ele. Na prática, o técnico pode fazer adaptações ali dentro do jogo, de acordo com o que ele imagine. Vai depender muito do posicionamento do Atlético também, né? Porque, por mais que não seja uma marcação totalmente individual, por exemplo, se você tem o lateral direito do Atlético passando toda hora, naturalmente o Arthur Gomes vai ter que baixar com ele. Mas, assim, é algo que é natural nos times do Larcamon, defender com linha de 5 em alguns momentos do jogo. Mas ainda não aconteceu quase nessa temporada, porque o Cruzeiro poucas vezes ficou em bloco baixo muito tempo, tendo que defender e tudo, né? No próprio clássico contra o Atlético na Arena MRV, o Atlético não causou esse desconforto ao Cruzeiro muitas vezes ao longo do jogo, né? Então eu acho que é algo que a gente vai ver meio que pela primeira vez assim acontecendo com mais frequência, porque imagino que o Atlético vai carregar um pouco mais a última linha do Cruzeiro. Você tem a informação se é Mariano ou Sarabia pela ala direita? Não. Se ele quiser... anular, né? Se o Atlético jogar mesmo com o Paulinho e Hulk como dois atacantes, se ele quiser ter uma sobra, ele vai ter que defender com três zagueiros. Porque tem treinadores que mesmo o time adversário jogando com dois. Ele joga com dois. Dois com dois zagueiros, dois para dois e confia na velocidade dos zagueiros. Tem treinador que faz isso. Aí eu não sei se ele faria com o Marlon. Eu acho que ele faria mais com o Romero fazendo um terceiro... O Marlon não. O Marlon sendo o terceiro zagueiro para defender. Eu acho que ele não faria com o Marlon, o terceiro zagueiro. Ele faria mais, eu acredito, entrando o Romero no meio dos dois zagueiros e o Marlon saltando no ala. Foi o que já pra aconteceu. Para marcar o ala do Atlético. Se tiver uma linha de cinco... O Gris está acreditando que vai ser o Marlon como zagueiro. Eu estou acreditando que vai ser o Romero. Eu também. Tá. Entendeu? E aí a sua linha de cinco ficaria com os dois laterais, os dois zagueiros e o Romero afundado. Dentro do jogo, eu acho que ele não definiria completamente, mas dentro das situações de jogo ele entraria como terceiro zagueiro. E aí, obviamente, para o Romero afundar, você vai ter que sacrificar Lucas Silva...
Matheus Vital e também Matheus Pereira. E se isso acontecer com frequência ao longo do jogo, o Vidalba vai entrar cedo. Porque afoga? Porque ele é mais zagueiro, né? Ou se pode até começar o jogo. Pode até começar o jogo. Você falou o nome aí e adianta o Marlon. E o Marlon e sacrifica Marlon. O Vital, por exemplo, traz o Arthur um pouquinho mais por dentro. Mas o Vital, nesse antes de você sacrificarem colocando o Vidalba, o Vital é importante nesse esquema aí. Você pode até sacrificá-lo na parte criativa, mas no sem bola ele vai afundar para fazer com o Lucas Silva. Ele volta para ficar ao lado do Lucas Silva. É difícil porque, na verdade, qual que é o grande problema que a gente está tendo aqui para tentar fazer uma, né, fazer uma projeção desse jogo? É que a gente tem uma ideia, mas a gente não sabe exatamente como o Milito vai colocar o Atlético. Porque se fosse com o Scolari, a gente já teria um desenho. Por causa do Milito. Porque ele não tem certeza que isso vai acontecer, né? Não tem como ele ter... Já se enfrentaram, né, duas vezes na carreira o Milito e o Larcamón quando treinavam no Chile. O Milito, técnico do O'Higgins e o Larcamón por dois times diferentes lá do Chile. Uma vitória para cada um. São até que se conhecem de certa forma, mas eu acho que como o Milito acabou de chegar aqui, por mais que a gente imagine algumas coisas, e o Larcamón certamente imagina muito mais que a gente, porque já conhece o Milito com profundidade. Não tem como ele ter certeza do que vai acontecer para fazer mudanças muito profundas no time dele, né? Então, eu acho que começa com o Marlon, como um zagueiro barra lateral, mas eu acho que dependendo de como acontecer o jogo, de como tiver o jogo, o Vidalba tende a entrar cedo e talvez até se tornar um possível titular para o segundo jogo, dependendo do que acontecer. Ô, Tonton, futebol não é fácil não, Tonton. Enquanto os caras estão falando aqui, a nossa cabeça vai fervilhando. E olha que nós não estamos à beira do campo, nós não temos pressão de vitória ou derrota. A nossa escolha aqui não muda nada. E a gente fica nas conjecturas de tipo, olha, se ele entra com esse, recua esse. Agora, esses caras de hoje têm que estudar futebol 24 horas por dia. Você pega o Larcamón, Tonton, ele sabe o estilo ou a ideia do Milito? Sim. Mas ele tem que lembrar das características dos jogadores do Atlético. Exatamente. Pô, ele é comissão discutindo o tempo inteiro, não é fácil não. E tem um detalhe, o Milito chegando agora, claro, já fez quatro treinos com a equipe, dois anteontem, dois ontem, hoje já deve estar começando o trabalho lá de novo. Mas assim, ele ainda não, ele tem a teoria do Atlético, ele não tem a prática do Atlético. Naquele momento do jogo ali, qual peça eu posso usar, qual Além vai entrar melhor? Além disso, tudo que você disse, a primeira aula prática dele vai ser só um clássico na final. Só um clássico. Ele não tem um Atlético... Ele não tem noção da pressão. Vila Nova, não. Se bem que vai ser a torcida única, a torcida do Atlético, vai estar todo mundo gritando a favor, né? Mas. Torcedor do Cruzeiro, participa, 993-16-9898, do Atlético também, valendo kit de pão de queijo canastra, o melhor pão de queijo do Brasil. Gil já falou que semana que vem vai mandar pra todo mundo, tá? Ele já falou aqui, inclusive pro produtor. Muito obrigado, Gil, você é maravilhoso, Gil. Não precisava. O Gil podia me comprar também, né? Igual ele comprou esses caras, tudo aí, o que você acha? Então, não é que ele comprou, não. Mas ele é o agente dos caras. Então, mas é porque... Ele pode ser meu agente. Ele é tão talentoso quanto os jogadores. Agora, você vai oferecer o quê pra ele? Eu? Desempenho. Macarrão com caroço. Desempenho. Eu posso ser um oficial. Faz o seguinte, faz a prova do Enem esse ano. Aliás, pra você que fez a prova do Enem, a nota já foi divulgada, então você não vai perder tempo não, hein? Vende Enem, que a sua nota garante descontos especiais de até 100%. Vale pra todos os cursos. vendeenem.com.br. Você vai acessar pra saber quais as instituições de ensino estão participando. Hora da escolha que vai transformar a sua vida. Vende Enem, neném. Faz o futuro acontecer. Rápido intervalo. Na volta tem Nicola. Tem mais Atlético e Cruzeiro, tem a sua participação, que é a mais importante, e o X1 90... Aliás, aqui, ó. E o X1... 98 Esportes. Rede 98. Se tem o lugar onde todo... Exclusividade no ponto mais nobre do Estoril. Lazer e comodidade. Confraternização. Sofisticação. Vista privilegiada. Suíte Master. Breeze Estoril. Agende sua visita ao decorado. Avenida Barão Homem de Melo, 2278 Estoril. Com a Claro, você se conecta mais com o que ama. Yeah, I'm feeling good, feeling free.
ser mulher e ser atleta é inserida no futebol feminino, eu vejo como um ato de muita força, resiliência e resistência. Eu agradeço muito e eu tenho certeza que todas aquelas que estão no futebol hoje agradecem às mulheres fortes e resistentes que não desistiram no início e hoje podemos aproveitar a proporção que o futebol se tornou hoje. Claro que há muito o que melhorar, já conseguimos ganhar muita visibilidade e espaço do futebol que é tanto masculinizado. E eu quero deixar um recado a todas as mulheres que não desistam dos seus sonhos, sejam fortes e resistentes naquilo que você carrega dentro de si. Autoville Hyundai garante. Não vamos perder negócio neste mês. Pagamos 100% da FIPE do seu seminovo na troca pelo novo Creta. Isso mesmo, 100% da FIPE. E não para por aí. HB20 hatch a partir de R$79.990 ou taxa zero. E tem mais, HB20 Sedan pelo preço de hatch. Sim, você não ouviu errado, preço de hatch no Sedan. Venha fazer o melhor negócio com a Autoville. Quem quer Hyundai, quer Autoville. Em Belo Horizonte e Contagem. Consulte condições. Paz no trânsito começa por você. Galera, estamos aqui na 98 FM. Não perca a programação. Fique ligado. Um beijo, 98. No seu carro, nacional ou importado. Então, partiu Autobits! Em BH, Contagem, Sete Lagoas, Lagoa Santa e Itaúna. Autobits, a peça certa para o seu carro. A Claro é multicampeã no Speed Test de novo. E eu tô detonando na gameplay com a melhor e mais rápida banda larga do Brasil. Claro, você merece o novo. Sorte do dia. Você pode comer salgadinhos e até pizza sem sair da dieta. E com muito prazer, sem perder o sabor. Marília Fit, a melhor comida fit do Brasil. E ainda tem refeições congeladas deliciosas para o seu dia a dia. Siga no Insta e peça pelo WhatsApp. @Marília_Fit. Comprar seu carro hoje mesmo? A Bruno Veículos é especialista na venda de carros populares com preços super acessíveis. São 12 anos de experiência no mercado. A Bruno Veículos tem mais de 70 modelos em estoque e aceita carros de qualquer ano na troca. Escolha o seu no Instagram, @BrunoVeículosBH, ou acesse o site brunoveiculosbh.com.br. Autobits, a peça certa para o seu carro. Autobits e a hora. 98.9 e 8. Tradição e qualidade. É com esses elementos que a Milton Campos eleva o nível de sua carreira jurídica. Estão abertas as inscrições para o curso de pós-graduação da Milton Campos, a faculdade que é nota máxima no MEC. Estude em uma infraestrutura diferenciada e aprenda com grandes mestres e doutores do mercado. Concorra à bolsa de estudo exclusiva no processo seletivo que acontecerá no dia 13 de abril. Inscreva-se em mcampus.br. Você ouve Rádio 98.3 FM, ZYC693, Belo Horizonte. Rede 98. 98 Esportes. O nome do programa é esse, abrindo a segunda hora, 9999, no 28 de março, quinta-feira, lave os pés, nesta quinta-feira santa, aliás, boa viagem para quem vai, lembra que você tem que voltar, vai na paz, vai sossegado, porque as estradas em Minas, elas são boas, só que não. Você tá querendo enganar quem? Pelo amor de Deus. Com a Claro, você se conecta com o mais novo Estrela Bet. Palpitar é bom de graça, é melhor ainda. Acesse grátis.estrelabet.com, dê seu palpite. E cruzeirodosulvirtual.com.br para decolar na sua carreira. Ó, nossa senhora, até o meu... Ó, gente, isso não é brinquedo não, hein? Você tá viajando aí, você vai pro interior de Minas Gerais, o bicho tá pegando em Minas Gerais, os hospitais estão lotados aqui em Belo Horizonte, média de espera para atendimento da dengue aí, 5, 6 horas. Jesus. Absurdo. Você imagina o seguinte, gente, sem dor, esperar 5, 6 horas para qualquer atendimento já causa uma loucura, Tom. Eu tô com sogro, sogra e cunhada, todo mundo com dengue. Guilherme Mendes, ontem ficou bem mal, liguei para ele, falou, nossa, foi o meu pior dia. Guilherme Mendes, a sogra do Rodrigo Carneiro. Gente, denuncia aí, hein? 156 em caso de risco. Você vai ligar porque a dengue mata. Faça a sua parte, cuide-se e avisa aquele vizinho também que
que joga sofá no lote vago, joga uma máquina de lavar achando que um anjo, alguém celestial vai descer para tirar, que não dá também, né? Isso tudo aí vai servir para foco. A dengue mata. Vamos chamar o... Tinha que falar a dengue informa. A dengue informa. Eu vou jogar esse café quente na sua cara, velho. Eu vou jogar. Eu vou até pegar o cinto e jogar na cara. A dengue mata. Eu falei, vai falar, informa. O cara viu isso tanto na vida dele. Você escutava muito no campo? Você tá doido. Não traz a Poliana, né? Não, era a Poliana que fazia. Não. A Poliana faz hoje. Faz hoje. É a voz oficial. A Poliana chegou a fazer um pouquinho. Chegou a fazer a dengue. Chegou a dengue informa? A dengue Brahma Shop informa? Eles falavam isso. Não era? Do Brahma eu não lembro. Não. É, eu falava isso. Eu também não lembro desse patrocínio aí, não. Agora é do Porão. Agora é do Porão. Agora é do Porão. Não é do meu tempo, não. Você é década de 70, quando você foi cantar. Na verdade, 1920, né? É Brahma Chopp. Eu e Paulo Leite. A dengue e do Porão informam. Que o Nicola tá querendo falar, né, gente? Boa. Bom dia, Nicolai. Será que vai viajar? Vai, né? Sempre viaja, finalzinho. Feriadinho. Vamos ver. Bom dia, CJ, Greze, Rafa, Tonton, Cabido e grande audiência do 98 Esportes. Bora gravar o vídeo e correr para viajar para casa da sogra. Mas antes que vocês pensem em bobagem, saibam que a minha sogra é das melhores. Bom, bora de notícias. Quero começar com informação exclusiva. Disse para vocês na segunda-feira que Cruzeiro e Martinez seguiam conversando. Agora essa conversa já chegou ao América, embora ainda não exista um acordo. América e Cruzeiro tentam chegar a um acordo de uma negociação que começou no mês de janeiro e só causou mal. Martinez nem estreou na temporada porque a cabeça dele ficou toda voltada a essa mudança para Raposa. O que eu posso contar para vocês depois de apurar essa história é de que para o Cruzeiro, o América só aceita um negócio em definitivo. É bem provável que se a proposta de 2 milhões e meio de dólares se repetir, a negociação acabe acontecendo. Mas, porém, contudo e todavia, também queria acrescentar que o staff do Martinez procurou recentemente o pessoal do América, afirmando que o Bahia e um clube do exterior também manifestaram a intenção de contratá-lo. Sem proposta oficial, sem conversa sobre números, mas essa coisa vai esquentar certamente na próxima semana, quando a janela de negociações no Brasil reabre entre 1º e 19 de abril. Vocês sabem que os atletas que estiveram nos campeonatos estaduais podem ser negociados. E aí só uma rápida curiosidade. Martinez não estreou pelo América, mas foi relacionado e ficou no banco de reservas no jogo que eliminou o América contra o Atlético. Não fosse por isso, ele não poderia se mudar nem para o Bahia, nem para o Cruzeiro ou para qualquer outro clube brasileiro nessa janela de 1º a 19 de abril. Bora falar agora sobre o Atlético, que mesmo chegando só ao quarto mês, já está perto de bater a meta de venda de atletas para a temporada. Qualquer clube de futebol no Brasil, seja ele de primeira, segunda ou terceira divisão, faz um planejamento orçamentário em que estima classificações nos campeonatos, arrecadação em cada um dos itens e, em relação à venda de atletas, o Galo estipulou a necessidade de venda com R$ 64 milhões de reais. É isso que o Atlético precisa vender de jogadores para bater a sua estimativa. O valor não é alto e o Atlético está perto de alcançar esse número, só para lembrar. Pavon foi para o Grêmio rendendo 20 milhões de reais, Paulo Henrique foi para o Vasco rendendo mais 5 milhões de reais e o Ian se mudou para o São Luís por mais 4 milhões de reais. Só aí já são 29 milhões de reais. O Galo também estima que vai faturar na metade do ano mais 20 milhões de reais com a mudança do Savinho lá do Girona para o Manchester City. A operação deve ser fechada na casa dos 27 milhões de euros ou 146 milhões de reais. O Galo tem direito a 12,5% como percentual da negociação. Isso equivale a mais ou menos 18 milhões e 200 mil reais. A operação total deve render ao Galo cerca de 20 milhões de reais graças ao mecanismo de solidariedade, que é aquela fórmula criada pela FIFA para beneficiar clubes formadores. Então, soma-se os 29 milhões de reais já garantidos com mais 20 milhões de reais da venda do Savinho e o Atlético alcança 49 milhões de reais, vai ficar apenas 15 milhões de bater a meta de vendas, algo super saudável e tranquilo. Só para completar algumas curiosidades de mercado, ontem contei para vocês sobre a oferta da Fatal Model para o São Paulo, proposta de 20 milhões de reais pela barra traseira da camisa. Tricolor está muito propenso a rejeitar a proposta. Entre os motivos, uma conversa dos dirigentes do São Paulo com o Lucas Moura, que é o principal líder do elenco. O Lucas entendeu que não seria bacana para os atletas, especialmente para ele, não quis falar só em nome dos atletas, mas também em nome dele, vestir a camisa do São Paulo associada a um site de acompanhantes de luxo.
Diante desse cenário, o presidente Júlio Casares deve responder ao longo da própria quinta-feira por pessoal da Fatal Model, que não vai aceitar essa proposta de 20 milhões de reais. E a saideira queria contar sobre o Campeonato Paulista da Série A2, que registrou uma curiosidade. Nessa terça-feira, a gente teve as quatro partidas das quartas de final, jogos de volta. E os quatro times que tinham melhor campanha e jogavam dentro de casa na partida de volta, exatamente por terem melhor campanha, foram eliminados. E agora restam quatro equipes brigando por duas vagas. Teremos a volta de times que há bastante tempo não disputam a primeira divisão estadual. Juventus e Velo Clube farão uma semifinal. O vencedor desse confronto estará na primeira divisão. O outro duelo, Noroeste e Portuguesa Santista. Só para contar para vocês que o Noroeste não joga a primeira divisão do Paulista desde 2011. O Juventus, clube super tradicional da Moca, não atua desde 2008 na elite estadual. A Santista desde 2006 e o Velo Clube desde 1979. Primeira e única participação do Velo Clube. Quantos de vocês da mesa já haviam nascido em 79? Tô na audiência, abraço, tchau. O povo não é machismo? Tô tomando café aqui. Cuidado, Mira. Deve ter saído. Saiu. Mas a discussão é válida. Mas a gente tava falando em cima do patrocínio do São Paulo, lá da Fatal Models? Fatal Models. É, do que porque... Vocês já estão fazendo, né? Segundo a informação do Nicola, o Lucas Moura, que é um dos líder demais, né? Ele falou que não se sentiria à vontade, ele e outros do elenco, mas ele foi o porta-voz para isso. E aí nós discutimos aqui, e não sei se vocês lembram, foi ontem ou antes de ontem? Eu perguntei ao Mirandinha. E aí, Miranda, o jogador acha de boa? E o Mirandinha, obviamente, lembrando da época dele, falou assim, Jota, era outro, né, outra época, mas ninguém nem... Nem lembrava, né? Nem preocupava. O Gris até pontuou, cara, é uma situação diferente. É novo, uma, né? É um patrocinador inusitado. Tem todo um tabu assim. Aí por trás. Então, aí é difícil falar, mas os patrocinadores padrão, vamos dizer assim, da minha época, nenhum jogador... Nem prestava atenção quem que era. Tinha nome na camisa que a gente nem sabia de onde que era. Se é um banco ou uma marca de refrigerante, não muda nada na cabeça de ninguém. Agora, se é uma... Site de acompanhante? Site de acompanhante é um pouco mais polêmico, né? Eu acho uma bobagem. Eu, se eu sou presidente do São Paulo e o Lucas Moura fala com isso, eu falo, então beleza, vamos descontar os 20 milhões que eles vão pagar para os seus pagamentos aí. Morreu, eu não vou colocar nada, não. Vou colocar Lucas Moura na camisa. De todo mundo. Cara... A torcedora, você podia opinar, hein? Fica à vontade, tá? 993-16-9898. A mulher, como que ela enxerga isso? Porque, né, a torcedora, o torcedor participa, e aí vai falar. Uns falarão, tá certo, Lucas Moura, outros falarão, mimimi. Mas a voz da mulher, importante, se você tem vergonha ou não quiser assumir, manda uma mensagem escrita que o Tonton lê. E aí você já coloca lá em cima, ó, não lê o meu nome, mas eu sou a fulana de tal, e o doutor sabe que é uma mulher ali que está opinando. Agora, se quiser opinar também no áudio ou no vídeo, 993-16-9898, vai ser um prazer ouvir a sua opinião. Martinez e Cruzeiro, Cruzeiro e Martinez, parece que agora está indo, ô Cabidão? A novela vai chegar ao fim até dia 19 de abril? É, porque na verdade... Tá na hora do encerramento, né? O Salum vai perder o cabo de guerra. Tem uma série de televisão aí que já tá na... Sei lá, acha Grey's Anatomy, né? Que tá lá na 20ª temporada. Já deu pra acabar, né? Esse trem, né, velho? Então tá bom. Tem que resolver isso Martinez logo. Martinez chegou no Cruzeiro hoje. Tranquilo, sossegado. No lugar de quem? Do Cifuentes, do Lucas Silva. Mas o Cifuentes? Cifuentes é titular, então. Cifuentes nem é titular. No meu coração é. Ah, tá bom. Peraí, velho. Lucas Silva, gente. Mas ele vai passar os dois. Se ele chega em condição física, pra mim ele passa os dois. Aí joga Romero e Martinez. É, sim. É isso, Mirandex? É. É isso, pra ele entrar no lugar de alguém. O Romero pode disputar a posição. Martinez pode disputar a posição com o Matheus Vital. Pode também. Aí jogaria Vital, Lucas Silva e Martinez. Nossa, que liberdade pro Pereirinha, hein? Mesmo porque o Vital é a corda bamba desse meio-campo, né? Vamos falar a verdade, assim. O Vital tá ali porque... Do torcedor, tá? É isso aí, Miranda. O pessoal olha pro Vital assim, olha meio torto. Do torcedor. Assim. É, mas joga sem bola. Não, tem uns que rouba aí. Ele é um jogador que ajuda, mas... A torcida do Cruzeiro tem rancinhos. Mas os treinadores não pensam tanto como o torcedor, não. O torcedor do Cruzeiro tem dois rancinhos desse time titular. Dois rancinhos. Rafael Elias e Matheus Vital. É porque é do ano passado. São
É, águas passadas. Não, tem tudo que bem. Vir, se ganhar o campeonato aí e tal, com gol, uma assistência do Vital pro Rafael Elias, as coisas mudam mesmo. Mas assim, ao que tudo indica, esses são os dois rancinhos da torcida do Cruzeiro atualmente. Ah, eu até entendo do Rafael Elias, que participou de um momento difícil ofensivo do Cruzeiro. Tava num bolo ali, junto com o Henrique Dourado, junto com o Gilberto, onde o Bruno Rodrigues se destacava. Até entendo. Agora o Vital, aí eu já acho mas que... o Vital também tá nesse bolo aí, da parte ofensiva. Ah, né? Mas aí você vai... Era o camisa 10. Aí a gente não tá criticando que ele... Era o camisa 10. O que ele entrega taticamente. Não, sim, mas eu tô falando do que você falou do ofensivo. Né? Eu te defendi, né? Eu tava do eu seu defendi, lado aqui agora antes, não tá mais. Mas é porque o Vital participou, acho que tinha uma assistência, nossa, duas não ano tem passado. Nada. Ficou muito fora por conta de não, de mas contusão. Ele já tem, mas não... mesmo em 20 jogos que ele fez, ou 25. Quantos jogos o Vital fez, é, Planilha? Ano passado. É, como titular. Como os números dele não são bons. É, mas não é à toa que ele é titular com o Pepa foi, com o Zé Ricardo ele tava machado, tava voltando, e agora tá sendo titular de novo. Ele tem coisas interessantes. Eu acho taticamente que é um cara muito Vital, interessante. Tecnicamente, ele é um bom jogador. Tecnicamente, o torcedor ele do tem, ano passado, ele tem 40 jogos, 28 como titular, um 28. Gol e duas assistências. É, três participações de gols ano no passado brasileiro, em 40 jogos. 32 jogos, 23 como titular e duas assistências. Ah, não, então foi mais de um turno, né? É, então os números dele, 40 do Vital, não são bons, não são bons. Ele só não jogou 6 jogos no último brasileiro. Engraçado, ele ficou contundido por um bom tempo. Mas ele ficou, foi no inicinho ali. Ah, mas ele volta. O Martinez está feliz, gente, porque está em Belo Horizonte, que principalmente tem Prodomo na sua vida. Já adquiriu a Prodomo Construtora, deve estar morando no Castelo, né? O versátil empreendimento da Prodomo lá no Castelo, abrindo as portas da esperança para você sair do aluguel, para você fazer um investimento, é fazer o seu dinheiro render. Mas você está acreditando em poupança até hoje? Sai dessa. Não, porque a renda fixa, né? E lá vai caindo, hein? Se eu fosse você, olha, é o dinheiro aplicado... O povo do interior falava, quem investe em terra não erra. E é verdade. Olha aí o versátil para você. Morar ou investir? Morar ou investir? Do jeito que você quiser. Ah, eu quero Buritis. Tem casa e apartamento. Ah, eu quero no Planalto. Gente, vai ter um feirão da Prodomo, aliás, que a Prodomo vai participar, né? Espetacular. Então a chance é agora, porque tem condições boas, né? Nesse feirão que acontece... É, do dia 4 a 7 de abril, de 9 da manhã até as 9 da noite, na BH Outlet. BH Outlet, aqui, subindo a nossa do carro, aí vai passando ali, passa o BH Shop. BH Outlet vai ter um feirão para você. Tá marcado e a Prodomo vai marcar presença no feirão da My Broker no dias 4, dos dias 4 a 7 de abril em BH. Momento perfeito para você realizar seu sonho. É que nesses feirões tem condições que valem a pena. Sacou? Marca na agenda aí, de 4 a 7 de abril. Vai lá conferir prodomoconstrutora.com.br. Vamos pro X1? Olha só o que o nosso produtor preparou, hein? Faz vinheta, Cabido. X198 Sports! As vinhetas são todas iguais, já todas pensou? Iguais. Você tá bom pra trabalhar em um lugar que eu conheço. Vai, tem outra. Não, agora deu branco. O processador. Oh, ficou bonito isso aí. Gostei. Podia ser assim sempre, viu, produção? Tá bonito na tela. Pra você que tá no rádio, imagem do Hulk fazendo coração, imagem do Matheus Pereira. Uai, mas vocês estão aí pra trabalhar, todo mundo respeito. Matheus Pereira acabou de soltar um pulo. Matheus Pereira que soltou um flato. E o Quinteto, que sou eu, o Grice, o Rafael Miranda tá mandando mensagem pra esposa que tá lá. É, que o pagamento caiu na conta lá. E o Cabido e o... E a gente não pode tirar mais nada do nariz, né, cara? Que saco. Não. Paulinho, caiu, Paulinho. Vamos lá. Os dois personagens do clássico, a produção separou 5 frases. Nós vamos ter que escolher um ou outro pro questionamento que a produção escolheu. E no final, nós definimos. Qual é a primeira fase, produção? Jogou mais na Europa. Quem jogou mais então, na Europa? Aí tem fácil. Um detalhe. Fácil? Aí tem um detalhe importante. Então vamos no detalhe primeiro. Não. O meu voto vai ser no Hulk. Mas o Hulk, ele jogou no Futebol Clube do Porto e no Zenit. O Matheus Pereira jogou na Premier League. Jogou em Portugal, mas em times menores, né? É, também. Mas ele jogou na Premier League. Mas o Hulk, o que ele fez no Porto, não tá escrito. Seu voto é no Zenit Hulk. Também. Zenit considerando a Europa, O Zenit esquece. É. Seu voto. Hulk. Seu voto? Com muita folga. Hulk ganhou aqui. Como é que você faz a contagem? Hulk, você vai na anotação? Porque é um ídolo do Porto.
Hulk é um dos grandes clubes do futebol europeu. Ele acabou de passar, né, número de gols, né? No Atlético em relação ao Porto. Em relação, né? Ao Porto. Tem do ladinho ali, ó, tem uma coroinha. Ó, você tá todo moderno mesmo, hein? Pra você que tá no rádio, tá lá, que jogou mais na Europa e aí coloca uma coroa. Próxima frase. Qual é? Qual é o próximo item? Chamaria para um churrasco. Quem você chamaria para um churrasco? O Hulk ou o Matheus Pereira, o Grissola? Você que gosta do churrasco. Não chamaria nenhum dos dois, pra ser sincero. Chamaria não pro cara churrasco? De ser muito bom de resenha, não, tem duas coisas. Mas eu acho que eu vou no Matheus aí. Então, o Matheus não tem um carisma pro churrasco. E o Hulk tem muito filho, vai comer, né? Tem isso. Sim, vai dar muito. O Hulk tem cara que come pra cacete. Filhos? Tem muito coraçãozinho, 20, né? Filhos. Mas, ó, o Hulk versus Matheus Pereira, eu chamaria pro churrasco. Você chamaria o Matheus Pereira? Matheus. Eu chamaria o Hulk. E você? Ah, eu acho que eu vou ficar com o Matheus. Matheus. Vou de Hulk. E você eu desempata? Eu vou de Hulk. 3 Hulk, 2 Matheus Pereira. Eu acho que o Hulk tem algumas histórias mais interessantes que eu quero saber. Acho que é mais pelo carisma ali, né? Eu fui no carisma. O Hulk... Hulk tem avião. Você, mas você ele bebe. A pergunta é fácil. Qual que bebe? Qual mais? Que bebe mais? O Hulk bebe, é gente. É essa a pergunta. Gente, o Hulk não tem cara que bebe, não. Gente, velho. O Hulk não tem cara. Acho que não. O churrasco pode ser... O Hulk não bebe, velho. O Hulk bebe. O churrasco... Matheus tá com o zoinho inchado. O Hulk não pode... bebe? Eu acho que não, bebe. Pô, o cara faz... Como é que chama aquela câmera que usa, velho? Hiperbárica. Pô, o cara que usa isso, meu irmão, não vai beber. O cara correndo esse tanto, que tá correndo aos 38 anos, parece que ele não bebe mesmo. O cara só posta no álcool, o cara, né? Só posta no Instagram, ele correndo, fazendo atividade física. Mas peraí, então tudo bem. Eu gostei da sua justificativa. Eu acho mas que então, Matheus Pereira bebe. Matheus Pereira, você chamaria o Matheus Pereira pro churrasco, ele tem cara de cachaceiro. É, mais que o Hulk. O bigodinho assim, né? O cabelo descolorido. Eu acho que eu vou com o Matheus Pereira. A parte tá me convencendo. A parte boa do churrasco é o cara ficar doidão, começar a falar um monte de merda e tudo. Aí que é legal. Eu vou. O cara. Mas vamos supor que os dois bebam pra caçamba. Aí, o Natanael Lima aqui tá falando que o Hulk só bebe vinho. Ah, não, gente, ó. Vocês vão me desculpar, mas vocês estão votando errado. Acho que eu vou mudar, hein? Acho que eu vou mudar. Vocês estão votando errado. Você mandou bem na sua iniciativa. Toca em nós, hein, irmão. Tem que ser cachaça, velho. Cachaça. É igual tocar rock em churrasco, é obrigatório tomar no churrasco, é obrigatório beber. Lógico, não é obrigatório, não. Você vai louvar na hora do espelho? Não vai, né, irmão? Vamos mudar aí, pode botar a coroa no Matheus Pereira. Tudo bem. Vocês me convidaram, me convidam pro churrasco. Poxa. Mudou. Próximo. Churrasco com vinho? Gente. Ó, estão falando que ele é vegano aqui. Admirado pelos rivais. É o Hulk, né, velho? É, admirado pelos rivais. Aí é o Hulk, né? O Hulk. Admirado por todos, né? É pelo Hulk, não tem ninguém. O Hulk é fenômeno, cara. É, e até pelo tempo que ele já tem no Atlético. Não, e pelas ações também, né? As ações que faz, aí é unanimidade. Só o Hulk mandou mensagem, falou que ele pagaria o churrasco. Aí a gente já muda o voto. Aí, tem isso. Mais uma frase. Admirado pelos rivais, então deu Hulk na unanimidade. Tem mais visão de jogo. Matheus Pereira. Tem mais visão de jogo. Visão tem além do alcance. Eu vou de Matheus Pereira. Eu também vou de Matheus Pereira. Um define e o outro tem visão. Miopia, um é 10 ali, o outro... Hipermetropia. Matheus Pereira. Matheus Pereira? Você, Grissola. Ficou por último, hein? É, não, é porque eu acho que não é uma diferença muito grande assim, não. Mas tem, eu acho que o Matheus Pereira, até pela função que é faz, isso, né? Aí, pela função. Função. Tudo, a gente vê mais do Matheus Pereira nesse sentido. Né? Nesse sentido. Acho que se o Hulk der a 10 pra ele, botar ele mais atrás ali pra armar, ele vai enxergar também coisas que a gente não vê. É. Mas aí nós perdemos essa definição boa dele lá na frente. Ah, não vale a pena, é. Mas, sacrificar ele como um 10? Vamos, é justo. O desempate! A última frase. Eu gostei desse X1, hein, produtor? Gostei desse X1. Ah, não. Que pergunta é essa, pô? Tá maluco? Preferia como primo? Depende. Aí é o Matheus Pereira. Não, você é doido. Eu quero andar de avião, meu irmão. É, e o dinheiro que meu primo vai ter? Eu quero ir pra onde, Tonton? Como é que são suas tias? Pra Bora Bora. Olha o Tonton, velho. O Tonton, você é idiota, mano. A pegadinha tá aí, cara. Quem que é? A pegadinha tá aí. Eu vou de Matheus Pereira sem pensar. Matheus Pereira. Nossa, gente, é verdade. Pensei só no dinheiro, velho. Eu só pensei no dinheiro. Mas eu vou ser sincero. Dependendo nem do dinheiro. Nem dinheiro não compra tudo. Aqui, ó. Tô eu lá. Vigia, tô eu lá. Vigia. Calma só. Vigia que você vai falar. Chamei vai ele pro churrasco, ele já não bebe, vai beber vinho. Aí vai que viu um parente, interessou. Enquanto qual você foi o problema? Pro churrasco, Matheus Pereira. E aqui, sem medo. É o Rucão,
Gente. Ele é um pagaço. Dá não. Ah, velho. Vocês me pegaram agora. Puta. Eu não, é o Hulk. Tipo... É, você... Eu fiquei... Bom, eu ia no Hulk sem pensar agora. Eu vou ter que pensar muito. Você é Matheus Pereira, Varão? Eu vou Matheus Pereira sem pensar. Dá o medo. Sem pensar. Dá o medo. Você também, Matheus Pereira? Dá o medo. Você também, Matheus Pereira? Sem pensar, Pereira. Nenhuma vocês não confiam no taco de vocês, não. Não, mas... Confia no meu taco, irmão. É. Meu Fiat 147 voa mais que qualquer avião. Não, mas... Hã? O avião dele é bonito, muito né, bom velho? Isso, velho. O avião dele é bonito, o né? O avião dele é bonito, é grandão. É, o avião é grandão. É, deve ser, é bonito, Totô? Aqui sobe, né? Aqui todo mundo foi Matheus Pereira. E você? Só falta você. Não, o Totô não falou, não. Ele falou, Matheus Pereira. Bom, Matheus não, Pereira. Eu vou votar no Hulk. Vem comigo com o Hulk, eu vou votar no Hulk, mas... Os meninos também tem muita razão. Mas você comigo no Hulk, eu não fico esse sozinho. Esse é o momento X9 bom. Dentro do X1. É, gente, muito bom. Velho. Muito bom. Põe a coroa no Matheus Pereira por medo. Temos três cagões aqui. Por muito medo. Esse foi o X1. Eu chamaria pro churrasco ali, você quem também tem primo, você tem mudou medo, depois. Né? Mudei, mas mudei porque os caras me convenceram pelo álcool. Nossa. Aqui, muito bom, viu? Muito bom, produtor. Toda quinta-feira ou num pré-jogo, nós temos o super trunfo, claro, que aí é time contra time, não temos? Mas nós vamos ter agora o X1 98 Sports, que é muito bom, muito legal. Dá a solução pro povo aí, Gris. Tô rindo até agora. A solução pra você que fez aí um contrato de financiamento de carro, moto ou caminhão e tá precisando... Olhar se está pagando juros abusivos, às vezes você não sabe entender esses contratos, é difícil. É por isso que a solução tem lá pronto para te atender um grande especialista nesse assunto. 2566-2701, 2566-2701 é o telefone, é também o WhatsApp para você entrar em contato com a assessoria da Solução Consultoria e eles vão avaliar o seu contrato. Melhor de tudo, se você falar que ouviu aqui na 98, eles não vão te cobrar por isso. Vai ser de graça essa avaliação e aí, havendo cobrança de juros abusivos, de taxas ilegais, eles vão te ajudar a entrar com o processo para mudar esse panorama. Então, para de perder tempo e dinheiro, você que fez um financiamento de carro, moto ou caminhão, entre em contato com a Solução Consultoria, manda o contrato para eles e aí você pode ter uma série de benefícios. 2566-2701 é a Solução Consultoria. Vamos ver qual vai ser o X1 da semana que vem, hein, produtor? Você tá separou que a gente o Hulk errou, que eu acho que o bebe, quem bebe, quem não bebe, eu acho que nós invertemos. Por quê? Tá não, falando, você tem, mas... falou que o Matheus Pereira não, não bebe? Não, aqui não. Com a resenha do YouTube. É, então, tá resenha do chat. É... Pô, mas não dá então pra saber. Sabemos se é verdade. Olha, vocês conhecem, gente? A gente eu não conheço, eu não tenho informação. Bem que no Cruzeiro a turma tá bem pianinha. É pela cara, pô. É pela cara. A cara, o Matheus Pereira tem cara de mais cachaceiro? De gosta do golo? Olha aí. É no churrasco, gente. É no churrasco. Vocês falaram isso, agora vocês estão querendo mudar de opinião? Que ele não bebe aqui, mas não eu sabe. Imagino o Hulk num churrasco... Bebendo vinho, fazendo assim ainda com a taça. Pra cheirar a taça. É isso é que eu penso do Hulk. O Hulk tem cara de vegano, Totô? No Matheus Pereira diz que ele é vegano. É? Não, então não, gente. Então vai... Ih, não, ferrou. Tô zoando. Aqui, mas tudo no churrasco pode ter galo delivery, viu, Totô? Nossa! É, meu amigo, Galo Delivery que tá on pra você fazer o seu pedido. Pizzas, burgers com sabores maravilhosos pra matar a sua fome e a fome da sua galera. Bom, pra seleção alvinegra tem o Arena, viu? Pão, carne, cheddar, bacon, cebola caramelizada, onion rings e o molho barbecue. Bora fechar esse pedido? É, então escale o titular absoluto neste calorão, milkshake, Galo Delivery, o delivery oficial da massa atleticana. É só pedir pelo iFood. Pede, porque se você não gosta de churrasco, tem o Galo Delivery pra você acompanhar. Então tá feito milkshake o convite. Milkshake sobremesa. Totalmente. Daqui a pouco tem o Milito, vamos ouvir o Milito, vamos ouvir o torcedor e vamos ouvir o Dercil Marques. Tudo isso no seu... 98 Esportes. Rede 98. Mapa do carro. É o kit do carnaval de BH. É o kit. É a nossa identidade. Leque, checkmate e pochete. Quem diria que é pochete? Era brega, virou agora, virou normal de novo. Só leque, né? Carnaval. Só leque no carnaval. Ah, não acredito. Ah, meu, Tom sempre preciso. Ambiente. O Sicoob Nossa Coop já é tradição em BH e região. Um portfólio completo de soluções financeiras para você ou sua empresa.
consórcios, seguros, crédito consignado, cartões de crédito, investimentos, cobrança bancária, seguro empresarial, linha especial para o agronegócio, além das vantagens exclusivas do cooperativismo, atendimento mais próximo, divisão de sobras e muito mais. Abra sua conta e seja nosso associado. Sicoob.com.br. Com a Claro, você se conecta mais com o que ama. Como andam os treinos pro Intercolegial de eSports? As inscrições já estão rolando. Vai ter disputa de FIFA para quem gosta de jogar sozinho e de Valorant para quem gosta de reunir a galera para uma grande batalha. Na última vez eu disse que ia ter prêmio, né? Então se liga. Vai ter kit gamer para os primeiros colocados em cada jogo. E premiação em dinheiro também, hein? Aí sim, hein? Você estuda em escola pública ou particular? Então, não demore. E bora pro Intercolegial de eSports. A disputa começa em abril. E eu já tô treinando, hein? Para o segundo semestre. IPVA 2024 totalmente pago. Mas atenção, essa é a sua última chance. Corra para a Valence Jeep e faça seu test drive. E não se esqueça, Jeep é na Valence. Jeep é na Barão Homem de Melo 3420. Consulte condições, paz no trânsito começa por você. Você ouve Rádio 98.3 FM, ZYC 693, Belo Horizonte. Esportes. Um abraço. Estamos de volta. Ah, como é que é? Deixa eu mandar um abraço. Deixa eu só aumentar meu retorno aqui. 9:38. Mande um abraço. Mandando um abraço aqui pro nosso companheiro, pro nosso amigo Luiz Fernando Rocha. Tá nos ouvindo e falou que na casa dele só toca rock, inclusive no churrasco. Inclusive é mesmo? E olha que o churrasco deles são bons, tá lá em Varginha. É bom, o Luiz é muito bom, né? É. Ele nunca é muito louco. Então não posso dizer. Mas tocar rock, Luizão, vamos. Toca. E ele gosta dos rock dos anos 80. Aí é bom. É. Aí realmente ele tem bom gosto. E na nacional ou é internacional? Ele canta, né, velho? Ele canta, não. É Titãs, ele gosta muito de Titãs, Paralamas, Capital, essas bandas. O cunhado dele é tecladista. É. Ah, oh, gente, dá um recado pra você que é de Varginha, que é do sul de Minas, que pertence a Grande Lavras, ou até mesmo de São Paulo, ou do Brasil, ou Star Hair. Quero falar pra você. Ah, você tá careca, né? Star Hair, transplante capilar tem a solução, seu sonho tá próximo de ser realizado. Sobrancelha também, barba também, transplante capilar. Na mulher, claro. Para você que é ouvinte da 98, tá acabando a promoção, hein? É no mês de março e é uma baita promoção. É o melhor preço e é exclusivo para você, ouvinte ou telespectador da Rede 98. Você vai mandar um WhatsApp pro 99924-4623. 99924-4623. E aí, você vai colocar um código assim, ó. Ouvinte98. Fiquei sabendo que é um preço diferente. Ouvinte98. Ou 2098. Esse é o código. Queria falar, não, mas você vai pagar uns 3 mil a menos aí do que o mercado tá cobrando, tá? Sem contar que você pode dividir. Tá bom demais essa promoção. As condições são exclusivas para esse mês de março. Então, pelo menos, faz assim, ó. Quero aproveitar agora. Quero aproveitar a condição agora. Já dou um sinal ali para segurar, mas eu vou fazer em abril ali. Tem como? Marquei agora Semana Santa. Por favor, segura para mim aí. O pessoal lá vai fazer na Star Hair. Tem mais de 25 anos de experiência. Avaliação é de graça. Star Hair Brasil no Instagram. Segue lá. É, vamos ouvir aqui o Milito, treinador do Atlético, que foi apresentado ontem. Ele foi apresentado e falou sobre a falta de tempo e o que pretende fazer para superar esse problema. Não, não é isso não, tá, gente? É outra coisa. Fala, Milito.
y no tenemos mucho tiempo, pero lo vamos a compensar con la pasión. A la falta de tiempo y de tiempo de trabajo, de horas de rodaje, lo vamos a compensar con mucha pasión, con mucha pasión. Eso estoy seguro y eso vamos a hacer. Buscaremos ganar, intentaremos ganar de una manera, dándole un estilo al equipo. Y si no lo conseguimos, será pura y exclusivamente por mérito del rival, no porque nos hayamos dado todo. Acá estamos yo, el club, los jugadores, todos estamos para dar todo, para conseguir los objetivos. ¿Se pueden conseguir? Sí. Es fútbol, no es tan sencillo. Si no los conseguimos, no los conseguimos, pero sí no nos podemos reprochar nada. Cuando nos vamos a dormir por la noche tenemos que ir muy tranquilos de que dimos todo. Es lo único que, entre tantas cosas, pero lo más importante que le pedimos a los jugadores. Agora ele falou das preferências táticas. Isso aí a galera gosta. Olha as preferências táticas que ele comentou. Vamos. A mí me gusta dominar los partidos teniendo la pelota. Teniendo la bola. Teniendo la bola. Creo que tenemos equipo y jugadores para poder hacerlo. Simplemente que, como es un juego colectivo, debemos automatizar, sincronizar ciertos movimientos. Vamos a jugar desde lo táctico de distintas maneras, pero el estilo será uno solo. Intentaremos, y lo vamos a conseguir, tener el balón para tener el dominio del juego con pelota y cuando la tiene el rival, intentar que, no, que le dure muy poco. Hacerlo jugar todo el tiempo incómodo. Incómodo. Esos dos conceptos para mí son muy importantes. Después vemos si es con cuatro defensores, con tres defensores, con un delantero, con dos delanteros. Eso es otra cuestión que es muy importante, que está relacionado a nosotros, pero también está relacionado mucho al rival. Nosotros le damos mucha importancia a cómo juega el rival, qué hace el rival, y en función de eso diseñamos nuestro ataque y diseñamos cómo defender. Pero sí tenemos que tener una sola idea, esto de ser protagonista, intentar todo el tiempo posible, atacar todo el tiempo posible. Sí podemos, y lo conseguimos, defenderle lejos de nuestro arco. Y cuando no tengamos la pelota, eso, quitarle tiempo al rival para que no pueda elegir bien, que no tenga tiempo de pensar. Eso son los conceptos principales que yo manejo como entrenador y que ya empezamos a trabajar con el equipo. Y estoy contento porque los chicos, los jugadores, los veo entrenar y me lleno de ilusión. Sé que no es fácil llegar, armar un equipo, competir, volver a competir, partido tan importante y hacerlo como todos queremos. Pero tengo la ilusión de que va a funcionar, bien. Delanteiro, só para o torcedor saber aí, o jogador que joga avançado, o atacante, um delanteiro, dois delanteiros. Gostou, né? Muito boa. Ele falou o que o torcedor quer ouvir, né? Que eu falei no início aqui, se vai dar certo ou não, é outra história. Ele falou que quer ter controle do jogo, quer ter posse de bola, que quer incomodar o adversário, não dá tempo do adversário pensar, né? Isso é o quê? Pressão alta, marcação, intensidade o jogo inteiro. Então, assim, a entrevista dele foi tudo que o torcedor gostaria de ouvir. Agora, na prática... Vamos ver o time na prática, mas o primeiro passo acho que foi dado. O caminho, né, Milito, parece que trouxe aquilo que o torcedor espera. Agora, se vai dar certo, é uma outra história. É, isso aí, é outra história. Aliás, quero ouvir o torcedor, né? Preferência total sua aqui, o protagonista, que é o cornetarista Claro. E quando eu falo de Claro, é para você aproveitar a oferta imperdível. Porque se na sua casa o sinal não tá bom, você tem dois extensores Wi-Fi Mesh com Globoplay, fibra mais 500 mega, tudo isso saindo por R$119,90. Isso é no Multicom Móvel. Liga no 0800-721-1234, vá até uma loja ou acesse claro.com.br, consulte condições de aquisição. Corneta, Claro! Os cornetaristas. Oferecimento Claro. Bom dia, amigos da 98. O discurso do Milito foi muito parecido com o discurso do Tuco, né? Intensidade, vontade,
Nossa, agora saí do papel, né? Vamos ver como é que vai ser. Bom dia, galera da 98. Aqui quem fala é Daniel Lameu, direto de Lisboa. Tudo bem, né? Dali Galo. A fala do Milito é o seguinte. Vocês lembram em 2021, Atlético e Cuiabá? Aquele gol contra do nosso zagueirão lá? Que foi recuar pro Everson. Eu acho que ele quis dizer isso. Se um errar, os outros têm que dar 100% também para poder ajudar. E foi o que aconteceu. O Galo virou 2-1 e ele encaminhou bastante o título do Galo. E lembrando que o Cruzeiro venceu duas vezes na Arena MRV, por quê? Pela vontade, o 100% que eles deram no jogo. Porque a vontade venceu a qualidade técnica do Galo. Né? Então sem vontade não ganha, meu amigo. Então vamos embora, Galo. Simbora, Galo, pra cima do Cruzeiro. Fala, turma, bom dia, que Deus abençoe a todos. Sextou, né, galera? Quer dizer, é quinta, né? Rapaziada, final de semana de clássico, Páscoa. Semaninha tá boa, abençoada, hein? Graças a Deus. Ô, doutor, você conseguiu o hambúrguer lá ontem? Lá o hambúrguer aqui em Gol, deixa eu falar buscar o meu nome do almoço. Já tem fila? Como é que é? Passa a visão aí. Ô, deixa eu falar com vocês. E esse negócio do pão de queijo que vai rolar aí? Como é que fala pra participar desse trem aí? Pãozinho de queijo, café, com um cafezinho quentinho amanhã cedo, hein? Combina bem demais, hein? Você tá doido? Quintou, né, galera? Bom dia, bom final de semana pra todos. Vamos, Galo! Ô, esqueci de falar meu nome. Felipe, do bairro Mineirão. Abraço! Bom dia, pessoal. Nome do Esportes, aqui é o do bairro São Gabriel. Aqui, galera, um bom estudo aí pro Nicolinha fazer. Que é a discrepância, né, do salários pagos pelos clubes brasileiros, né? O tanto que eles gastam por mês com os outros clubes que estão disputando Libertadores ali, pra gente só ter essa noção, que só brasileiro tá ganhando, só brasileiro que tá concorrendo, né? Nessas últimas finais. Faz essa média aí pra gente ver, até no grupo do Galo. Quero concorrer ao pão de queijo, valeu! Hudson. Bom dia, galera 98, Renato Porteiro falando novamente. Dia de folga. Era pra dormir até mais tarde, mas é tão viciante o programa de vocês, de tão bom que é, que eu acordei cedo, já fui ligar, hein? Sobre ontem, eu quero esclarecer aqui que o Luan Dias, na minha opinião, seria para ser mais uma alternativa, não um substituto, caso o Matheus Pereira não fique. Matheus Pereira é craque e não tem como substituir ele. Tem que ficar. E outra coisa, é Cifuentes no lugar do Vital, hein? Sábado. Fortalece o meio campo, libera os laterais e dá mais liberdade a Matheus Pereira. CJ, foi bom ter você de volta, hein, meu amigo? Depois daquela saidinha rápida que você teve que fazer, a gente ficou preocupado, hein? Um grande abraço aí. Deus abençoe a todos. Bom dia, galera aí do futebol aí, do esportes aí, 98. CJ e companhia. Ô, CJ, na época do Everton aí, eu lembro que você fez uma listagem dos filmes aí. Cara, toda vez que eu vejo, eu racho os bicos. Quando é que vai ter uma nova edição com filmes novos aí? Dá um parecer pra nós aí. Muito massa aí, muito massa, velho. Aqui, outra coisa. Cara, o Rafael Miranda me fez lembrar um personagem do Castelo Rá-Tim-Bum, Godofredo. Lembra dele? Um abração aí, gente. Tudo de bom. Ai, é maravilhoso. O erro, motorista. Valeu, meu garoto. Parece que tá dentro da garrafinha, né, velho? Cara, deixa eu colocar. Ele fala aqui dessa lista de filmes aí, isso foi em 2019, você acredita? De vez em quando volta, né? Não, aparece no já no se vão 5 anos e tá sempre recebendo. Eu tô sempre recebendo de alguém isso. Com o Panzi, com a Lê e com o Everton. Não vou fazer mais não, porque aquilo deu um azar desgramado. Eu fiz a lista, todo mundo foi embora. Vamos fazer nome de doença. Aqui, ó, eu fiz a lista, o Alê saiu, o Everton saiu, o Edu saiu. Se eu fizer a lista, depois eu não quero ficar sem eles, entendeu, irmão? Dá um azar desgramado. Você chama fazer eles aqui de volta, ué. Eles? É, os que saíram. Voltam? Entendi, é um ciclo, né? É. O Felipe do Mineirão, eu até anotei. O Felipe, você tá numa, o do bairro Mineirão, você tá numa fome, né? Ele quer participar, quer valer ele comida. Quer comer de graça. Ele quer comer de graça. É pão de queijo, que é fome zero, né? O que precisa fazer? Pra eu entendo e é certinho. Tá certinho, tá? Ai, meu Deus do céu. O Tonton não foi lá no BK ontem, não, né? Foi não. Vai não, porque... Mas me diz que minha careca não enquadra. No... Enquadra sim. Ah, qualquer um chegou lá. A sua enquadra. É o desespero. Eu recebi foto do Queta aqui, ó, vocalista do It's Only Rolling Stones aqui. Foi lá, velho.
todo felizão com o sanduichinho dele na mão. Pois é, e agora tem gente saindo com transplante na Starré. O cara vai, come, depois vai lá pegar voucher. É o último lanche, né? É o último lanche. É a despedida da Calvície. Aqui, nós vamos fazer uma aposta no Bolão Vaziano, mas antes eu vou chamar o Andercinho Marques para aquele giro na gringa. Ih, isso, tem muita gente perguntando sobre o pão de queijo aí. Vocês têm 5 minutos para mandar mensagem, tá, galera? É, e lembrando que vocês têm que mandar o nome completo, o telefone a gente pega, obviamente, porque vem pelo WhatsApp, mas identidade CPF. É, a retirada vai ser na loja e nós vamos informar ao ganhador o endereço da loja, nós vamos fazer o contato, pode ficar tranquilo, para você retirar lá na loja, pão de queijo canastra que fica no Padre Eustáquio, a loja. Já vai se preparando aí, que você faturou, amanhã não abre não, tira hoje ou semana que vem, mas eu tiraria hoje para você passar uma Páscoa recheada de pão de queijo. Bora lá dar um giro? Na gringa. Giro na gringa. Olá, amigos da 98, muito bom dia, CJ e companhia. Acabou a cobertura da seleção, então o que acontece? O Andercinho volta para o Velho Continente com o futebol do Velho Continente, né? Porque agora temos todas as seleções da Euro 2024 definidas. A Ucrânia, Geórgia e Polônia garantiram as últimas 3 vagas que faltavam. E vamos conferir todos os grupos para ver como ficou essa próxima Euro 2024. No grupo A, Alemanha, Hungria, Escócia e Suíça. No grupo B, Espanha, Albânia, Croácia e Itália. No grupo C, Inglaterra, Dinamarca, Eslovênia e Sérvia. No grupo D, França, Áustria, Holanda e Polônia. No grupo E, Bélgica, Romênia, Eslováquia e Ucrânia. No grupo F, Portugal, Turquia, República Tcheca e Geórgia. Mas a pergunta que fica no ar: qual desses grupos é o mais difícil, o mais complicado para superar a fase? Quero saber de você, Gabidão, Gris e companhia. Hoje, de Milão é tudo, Andercinho Marques. O Andercinho tá no cansaço até hoje, não tá? Tá, lógico. E tem que estar mesmo, pô. Trabalhou pra cacete. É, viajou a Europa. Quase manda ringue, né? É, ele tá louco lá na Europa. Ah, rala demais. Rala. O que é uma diferença? O grupo B, formado por Espanha, Croácia, Itália e Albânia, é o que me chama mais atenção. Albânia é o Silvinho? É o Silvinho. Tadinho. A princípio, mas o grupo D também, com Polônia, Holanda, Áustria e França, também é um grupo interessante. Polônia, Holanda, Áustria e França. Esse é mais difícil que o B, hein? Classifica 2 de cada grupo? 2,5, né, Gris? Caramba. Vai ter oitavas de final. Terceiro classifica. Alguns terceiros classificam, não todos. Tá. São 2, 4, 6, 8, 10, 12. Pra ter 16. 4, né? Terceiros. A Eurocopa é legal, hein, Gris? Mas são quase todos os terceiros, né? Olha os confrontos de primeira fase. Nossa senhora. França e Holanda, tá maluco? França e Holanda é um grande jogo. É, o grupo mais teta talvez esteja o grupo E, né? Com Romênia, Eslováquia, Bélgica, Eslováquia, Romênia e Ucrânia. Ucrânia, senhor. Ucrânia. Ah, perdão, Ucrânia. Já esqueci a pronúncia. Mas é isso, pra mim o grupo B é, é o grupo mais legalzinho, é legal, assim, de acompanhar. Né, como é que é a data disso? Pensar aí? Quando é que começa? Nós vamos estar jogando Copa América. Quando eles vão estar jogando isso aí? Copa América. Quando a data de início aí pra galera? 14 de junho, abertura com Alemanha e Escócia. Copa América é chato, né? Chato demais, velho. Não, mas essa Copa América não vai ser chato igual as outras, Copa não. América é eliminatória, você difere é o quê? Gente. Não, mas é porque agora tem os times da CONCACAF, gente. Vai ter o México, vai ter os Estados Unidos. Agora você me convenceu. O México vai ser eliminado. Cara, chatão, velho. Aqui, velho. A gente já teve Copa América com o Japão. Com o Japão e Catar, irmão. Porque Holanda e França é ruim, né? Uma coisa é qual é melhor. Pô, Brasil e Argentina é ruim, então. Outra coisa é ruim, é. Chato. Uma coisa que é... Uma coisa que a Eurocopa é muito melhor. É que ruim, pra ficar ruim. Pra ficar ruim tem que melhorar. Pra ficar ruim tem que melhorar. Pelo amor de Deus. Como é que chama o personagem? Godofredo? Godofredo. Cadê? Como é o Godofredo? Godofredo é bom aí, ó. Olha aí. Nossa, ele é feio demais, velho. Tá parecendo mesmo, velho. Achei que era assim. Vira pra cá, Miranda, olha pra cá. Aqui, Miranda, olha pra cá. Ó. Não. Ô, Miranda, a única cabeça que tem condição de mudar de direção é a sua, né? A do bicho, não. Vira pra cá. Miranda. Eu tô olhando pra câmera aqui, doutor. É de lado, só. É de lado. Você tem que ficar igual o do Godofredo. Fica de lado você, eu fico do jeito que eu quiser. Lateral direito, Miranda.
Aqui, ô Godô, vamos fazer o seguinte. Mas isso é feio demais. Viu? Não, não tem nada a ver, não. Vou te defender. Tem não. Vocês estão até de camisa igual. Aqui, vamos apostar? Vai embora? Nele. Bolão varziano. Vai, Grissola. Vou testar a caneta aí. Eu já rapidinho. Nosso produtor falhou com a classificação aqui do amanhã. Amanhã. Mas temos só apenas um jogo hoje, Atlético e Pouso Alegre, a final do troféu Inconfidência. Eu sei que eu sou o primeiro, então eu vou abrir aqui com 2-0 Atlético diante do Pouso Alegre. Tonton. Mas por que você é o líder? Quem disse que você é o líder? Rafa? Eu. 1-1. 2-1, meu. 2-1. Cabido. Atlético vai só administrar. 2-0 Atlético com sobras. Só administrar o jogo. Feito, aposta. Amanhã nós falaremos mais do clássico. Apostaremos. Tem aí um super trunfo de sexta-feira da paixão. Feriado colado na gente. Vai ter ingresso, hein, pro clássico, hein? Então você não vai vacilar, não. Acorda cedo. Pra ficar colado no seu time também, você tem o Galo na Rede 98 e o Cruzeiro na Rede 98 com notícias, bastidores, entrevistas e promoções. Por hoje é só, pessoal. Ó, vai na paz. Pega a estrada, vai devagar, importante chegar pra você passar lá com a sua família a Páscoa. E a gente fica aqui com a Claro, você se conecta com o mais novo, Estrela Bet, palpitar é bom de graça, é melhor ainda, é grátis.estrelabet.com e cruzeirodosulvirtual.com.br, decole na sua carreira, fiquem com Deus. Fui, fomos, tchau! 98 Esportes. Rede 98. Para você que gostaria... Olá, pessoal. Neste sábado, a gente tem mais um encontro marcado. Às 11 horas da manhã, a gente recebe Luísa Santiago, proprietária da Calapa Chocolates Sensoriais, para a gente falar de Páscoa e chocolate. E tem receitinha.